Bitcoin. O que, que é isso? Criptomoeda. Bom dia, Crypto Lovers, Crypto Entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Estamos aqui em mais um Morning Crypto, episódio número 139. Já chegamos no 150, hein? Sabe que episódios assim, né, de 50 e 50 tem coisas especiais. É isso aí, galera. Episódio especial hoje. Especial, temos um entrevistado aí. Pessoal da 1A1 Crypto, uma empresa tradicional de P2P, OTC. A gente vai saber mais aí, preparem suas perguntas aí, chat. Vamos esquentar os meninos. No bom sentido, óbvio, né? Com perguntas. Aqui já tá calor no Brasil o suficiente, né? Já tá calor o suficiente. Já queria deixar um bom dia aí. Nossa, mais um número gigante, meu Deus, ajuda a gente. 973-369-70036, salve, obrigado pelo follow, né? Pump, valeu aí, valeu. O Pump de volta, gente, é o Pump de volta, valeu pelos 5 meses. Na verdade, 6 meses, Pump, tamo junto. Valeu pelo sub. F Fonseca, Arthur Maia, valeu pelo follow, tamo junto. Vamos ver quem chegou aí já logo cedo. Re235, First... Bom dia, Criptonheiro, Rodrigo RCM, o Elber, o Thales Andrade, André Julião, Pump já dei bom, Pump já chega com bom dia em caps, né? Já fazendo barulho. Túlio, Alex Nozói, Miojo, bom dia. Quem mais tá por aí? Petri, bom dia, Petri. Quem mais? Elber, Túlio, O 973-369-70036, né? Que já chegou aí, já logo cedo. Fábio Oliva, bom dia, Fábio Oliva. Balestro Guilherme, Andréa Costa, Alan Barré, Tuco Albuquerque. Tuco, bom dia. Bom dia, galera. Chamada feita. Quem estiver chegando aí no chat, já pega um café que o papo hoje vai ser bacana, né? Lembrando, olha, ó, vejam só vocês, ó, chegando a 200 inscritos, teremos o sorteio da quinta Hardware Wallet do nosso programa, só que dessa vez a gente deu um upgrade aí. A Hardware Wallet que será feito o sorteio é uma Ledger Nano X, uma Ledger Nano X aí pro feliz ganhador. Né? Assim que chegarmos a 200 inscrições, a gente vai fazer o sorteio aí para inscritos do canal. Se você ainda não é inscrito, utilize seu Amazon Prime gratuitamente. O Amazon Prime te dá, na Amazon, né, acesso a milhões de livros, músicas, filmes, séries, frete grátis, promoções e ainda deixa você se inscrever gratuitamente aqui no canal para poder participar do sorteio e também participar da nossa DAO, né? Da nossa DAO, onde a galera define, a própria comunidade do bloco
define aí quais são os rumos do programa, canais do Discord que serão abertos, tópicos, entrevistados, conteúdo que vai ser desenvolvido. A comunidade define. Esse programa é extremamente interativo e a gente está sempre junto. Quem é do bloco aí sabe que a gente está junto e a gente faz as coisas junto o tempo todo. Ah, tem mais, tem mais. Se der uma passada na lojinha da Stream, vocês vão ver que tem um NFT especial de prova de participação do programa de hoje. Então aí, ó, tá, tem um NFT especial, drop de NFT do evento de hoje. Ah, tá com cooldown. Oi, caramba. Pera aí. Pera aí que deu chabu, né? Pera aí que eu vou resolver essa parada aqui. Pera aí que tem um... Vou resolver essa parada. Aguenta a mão aí. Putz, tá no cooldown. Pera aí. Oh, meu Deus. O que aconteceu, né? Tem um espaço de tempo aí pra poder fazer, pra poder pegar esse NFT, né? E... Pera aí que eu tô liberando o cooldown aqui, galera. Tô liberando o cooldown. Segura a bronca aí que já tô resolvendo. Nossa, que badaras. Vamos lá. Ó, teoricamente, tá liberado. Manda aí no chat se liberou ou não, senão eu vou cortar a parada aqui. Nossa. Vê aí, FreeNFT, hashtag FreeNFT. Putz, cara, o bot de sacanagem aí. É o NFT, cara, o NFT tava no cooldown, ele travou pra galera. Nossa, que... Não tá liberado? Pera aí que agora vai. Ah, meu amigo, agora vai. Mas agora vai mesmo. Pera aí que... Pera aí que agora... Cara, agora tem que ir. Agora tem que ir porque eu quebrei tudo aqui e não vai... Tem que ir. Tenta ir de novo, chat. E já me fala. Nossa, que badaras o troço. Deu uma zoada aqui. Bot tá achando a galera, meu. É, vai ver, foi isso, né? Aí a produção usou Shiba pra pagar o fee da loja. E aí a loja se revoltou. Não deu bom. Putz, cara. Eu não tô crendo. Nossa, que... Deixa eu pensar o que eu posso fazer aqui. Pera aí que eu tenho que resolver, né? Como que o troço vai ficar zoado assim? É... Pera aí, última tentativa aqui. Nossa, cara, vou ter que apagar, excluir o item, refazer, cara. Deu ruim no item. Putz, cara, pera aí, vamos... Nossa, pera aí, vamos... Tô fazendo a sugestão do Fábio aqui, ó. Deixa eu só abrir uma outra janela do Stream Elements. Porque, cara, não é possível, meu. Agora, mano, é um novo. Tô criando outro. Zerado aqui, pera aí. Tô fazendo zerado sem cooldown. O bagulho não pode zoar agora, né? Deixa eu só copiar aqui, ó, título.
Nossa, nossa, nossa. Pera aí. Meu Deus. Tô correndo aqui, tô correndo. Eu vou lançar esse e vou desativar o outro. Próximo. Deixa a galera pegar pelo bot. Adiciona imagem. Adiciona imagem. NFT 139. Tô. Nossa, cara. Nossa, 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 nossa. Mensagem. Wallet ETH. Usada para acessar o OpenSea. Galera, tem um novo. Ó, eu tirei aquele, adicionei um novo zerado na loja. Zerado. Eu apaguei. Tirei ele da loja. Quero NFT. Oi, já bateu na live aí, já vi. O Túlio foi o primeiro. Quero NFT. Galopira. Porra, mano, galopira, cara. Meu Deus. Boa, Batman. Tive que apagar e fazer de novo, cara. Que, meu Deus. Obrigado pela Pera dica Galo. Aí, Fábio. Olha só, tá bombando já. Nossa, nossa. A gente faz ao vivo, né? A gente faz ao vivo. Depois dessa, vamos direto pro Paga Marreco, né? Vamos direto pro Paga Marreco. Porque, nossa, cara. Nossa, deu até uma atordoada aqui. Deu até uma atordoada. Paga Marreco de hoje. Etherest 90, valeu, valeu pela sub. Valeu. Temos um novo membro do bloco aí. Mais um minerador chegando. Etherest, obrigado pelo sub. E ó, você, além de poder participar do sorteio da Ledger Nano X, que vai acontecer assim que a gente chegar a 200, tá? Estamos nesse momento com 40, 20%. Já estamos em 20%, tá? Assim que chegamos a 200, sai o sorteio da nova, da Ledger Nano X. Segunda coisa, na lojinha da Stream, aí você vai encontrar o... cadastro na DAO. Então, se você quiser participar da nossa DAO... vamos testar, Galo, ok, testado. Ok, testado. Galopeira, né? O que, que os caras... os caras ficam pedindo aí, galopira? Vamos pedir galopira? Antes do... já pediu galopira, vai ter galopira. Pediu galopira, vai ter galopira, então. Vai. A galera tá chamando galopira, é galopira na cabeça. Já segura. Segura logo cedo aí, ó. Agora foi. Quer galopira? Toma galopira. Vai galopira na cabeça. Ai, meu Deus. Pedir galopira, toma galopira. Vamos lá, paga marreco depois do galopira. Olha lá. A galera tava vendo aí, ó, a variação da Shiba, se ele estaria positivo ou negativo no próximo programa, né? Tem 500 bloquitos aí no fundo atual, 4 participantes. Uma galera achou que ia estar negativo, outra achou que ia estar positivo, né? Como será que ficou? Derruba os tambores. Negativo. Negativo. A galera formou um pouquinho, né? Formou um pouquinho. Olha lá.
Quem apostou em negativo, se deu foi é bem. Se deu foi é bem. Então a galera que apostou em negativo, vocês já sabem, né? Paga marreco. Passem os seus bloquitos. Tá pago, galera. Tá pago. Teje pago. Tá? Tá pago. Só ver aqui, cadê? Então, hoje a gente tem algumas notícias, tá? A gente tem a entrevista, então, aí com o pessoal do 1A1 Cripto. Deixa eu ver se... O André já tá lá na... O André já tá lá no aguardo lá, né? Opa! Teve drop. Túlio dropou 10... 10 inscrições de presente. Antes da gente ir lá pra entrevista, tá? Eu vi que o André já tá lá aguardando. Vamos lá, ó. Saulo Efo, Jalinha, Evand, Richards, Neném. Neném, porra, Neném. Mancada, hein, Neném. Flávio Paranaíba, o 973397003 já chegou chegando, ganhou uma sub de presente já logo de cara. F. Fonseca, Michael Clayton foi presenteado também. RK Oshiba, eu não sei se esse Shiba aí é o Shiba, de, porque é Shibeiro, né? Ou não. E o Reoster... Reoster Meyer, é isso aí. Galera, vocês que acabaram de ganhar sub de presente, agradece o Túlio, e saibam que vocês poderão participar do sorteio da Ledger Nano X assim que abrir. Estamos a caminho dos 200 aí, hein? Assim que a gente bater 200, a gente abre o sorteio, vocês vão poder pegar um ticket gratuitamente para o sorteio. Segunda coisa, participar da DAO. Entra na lojinha da Stream, já exclamação loja aí no chat, o bot voador vai te mandar um link, você entra na lojinha da Stream e se cadastra para DAO se você quiser ajudar a comunidade do bloco a definir os rumos desse programa, né? Vocês podem fazer diretamente. E sem mais delongas, vamos lá pro que interessa, né? Porque o André já tá lá. Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar vocês aqui um minutinho ali na lounge, fica com um sonzinho bacana aí na espera, tá? Fica aí bacana o sonzinho aí. Vou chamar o André ali na... ali do lado, na salinha ali que ele já tá aguardando, né, já pra entrar na live. E vamos bater um papo, descobrir o que que é essa história de NFT, de P2P, de OTC, o que que são essas coisas todas aí. Tá? Então, galera, segura aí um minutinho, tô de volta. Até já. Tchau.
Galera, opa, que a coisa, peraí, que ficou meio bagunçado aqui, né? Meu Deus, tá tudo, voltou. O que aconteceu? Tá minha, sei lá, os bots estão contra a gente aqui, vocês estão vendo que a coisa tá bagunçada. Mas galera, olha só, já estamos aqui com o André Mazzo. O André Mazzo, ele é CEO do 1A1 Cripto, né? Ele é empreendedor já há vários anos aí no mercado de criptomoedas. Infelizmente, o Thiago Lara, o sócio dele, teve uns probleminhas de aeroporto e ficou preso, não conseguiu entrar pra live. Ele tá em viagem, tá zoado, não conseguiu entrar. Mas o André tá aqui. O André tá aqui com a gente. Bom, como eu disse, trabalha no mundo cripto já há bons anos, tem uma ótima reputação. É lá do sul, né? E, bom. Sem mais história, eu acho que a gente já pode receber aqui, com aplausos aí da galera. André Mazzo, a casa é sua, meu amigo. Obrigado aqui pela participação, obrigado. Valeu, Edilson. Bom dia a todo mundo que está assistindo. Obrigado pela oportunidade de participar dessa live. E aquilo que eu falei, cara, eu tô aqui pela cripto. Então, vamos lá, tirar dúvidas desse pessoal aí, falar um pouco mais sobre a história. Você tá com o barco aí, você que manda. Vambora. Bom, você viu que você tá com acesso ao chat aí, né? A galera do chat aparece aí na tua tela também. O pessoal vai mandar mensagem, pergunta, a gente vai incluindo aí. André, antes de qualquer coisa, conta pra gente um pouquinho da sua jornada nesse universo cripto, até pra comunidade do bloco te conhecer um pouquinho melhor. O que que você tá fazendo? Até o Paulo tá lá, ó, olha só. Paulo Aragão. Meu P2P herói, olha lá. Paulo tá no Paulo, chat. Lá. Paulo tava comigo quando tu era mato. Né? É. Tava lá, ele e eu lá juntos. Então, assim, Paulo é irmão já, eu considero muito ele. Eu sempre uso, na verdade, até mesmo o canal deles de notícia, né, para poder me manter informado. Então, pô, Paulo, um abraço para você, velho. Saudades. E o Chris, né, tem o Chris também, que é sócio dele, que também é o parceiro no Criptofácil, também um abraço. E tamo junto. Cara, então assim, Edilson, eu assim, basicamente eu sou um nerd, né, de computador, sempre mexi com computador desde cedo, desde criança, então era algo que me fascinava, a tecnologia, né, eu sempre tive contato, morei no Japão, então quando eu fui morar no Japão, o acesso à tecnologia mudou de uma forma drasticamente, né, porque querendo ou não, o acesso lá é mais fácil, então... Você mesmo sendo operário, você consegue ter acesso a equipamentos, por exemplo, né, de uma forma mais simplificada dizendo, acesso a equipamentos, acesso à tecnologia de uma forma geral, muito mais fácil. Então, eu, né, quando eu estava no Brasil, aqui pelo, mais ou menos no final de 2011 para 2012, mais ou menos, eu, assim, surfando numa onda da Deep Web, que as pessoas falavam assim, que tinha uma camada, não sei o que e tal, e começava a falar várias coisas, eu falei, bom, deixa eu dar uma olhada no que acontece, porque o pessoal tinha muito aquele negócio assim, tem assassino de aluguel, não sei o que, eu falei, bom, deixa eu ver o que é essa parada, aí como um bom curioso, não nego, entrei lá, dá uma fuçada e, cara, o negócio é cabuloso, então, né? Então você começou mesmo lá... pela, o primeiro contato foi informação na Deep Web mesmo? Foi, cara, foi a informação na Deep Web, então assim... Inclusive, num dos maiores mercados, né, que teve, que é bem famoso, que fez história, do Ubrich lá, não sei se é assim que fala o nome dele, mas lá dentro, assim... Foi Silk Road mesmo. Silk Road mesmo, exato. E aí, o que acontece? Eu, assim, no contato com esse material, eu falei, tá, mas e aí, cara, essa galera, beleza, eu mato alguém, me paga como? Eu falei assim, não, eu preciso saber como é que funciona isso aí, o que tá acontecendo. E aí, abandonei o barco e saí, né? Fui tentar buscar informação sobre aquela moeda que estava sendo utilizada nesse meio, então. Que infelizmente é uma coisa que hoje, sim, Edilson, eu sempre falo, né? É lamentável, na verdade, né? A gente ter esse uso tão expressivo, né, de uma cripto e tal nesse universo, mas a gente não tem culpa, né? A criptomoeda não tem culpa, ela está ali para uma outra função. Os culpados são os seres humanos. Então... eu saí daquele ambiente e falei, não, agora eu vou procurar alguma coisa que me explique realmente, assim, com embasamento, com alguma coisa mais concreta, como que funciona. Cara, e ali, aí lascou, né? Aí ali eu já entrei mesmo. Bichinho comecei picou e já era. Comecei, assim,
aquela coisa, né? Você começa, deslumbra ali e tal, aí você começa tentando instalar um software de mineração, não dá em nada, né? Mas foi assim o meu começo. Então, comecei ali, instalei um software de mineração, instalei uma carteira, tudo muito antigo ainda, era uma carteira chamada Multibit ainda, era muito antiga. Nossa, era uma das únicas que davam suporte para Mac na época. Então, falei, bom, vamos aí. Aí comecei a estudar, curti bastante assim, né, a ideia. Comprei meus primeiros bitcoins, né, em 2012, mais ou menos. E, cara, nessa época eu tava trabalhando com suprimentos de informática, né, com o Thiago, que é o meu sócio, meu amigo de infância, que era o que era para estar na live aqui, mas infelizmente não conseguiu estar. A gente tinha uma empresa de suprimento de informática em Roraima. E aí eu falei para ele, eu falei, cara, olha só, eu tô visualizando uma outra coisa aqui que tá tomando muito minha cabeça, assim, sabe? É uma tecnologia que tá realmente... não me tirando sono. Eu falei assim, tem alguma coisa aí muito séria, sabe? E aí ele falou, cara, e o Thiago sempre foi assim, Dilson, ele nunca falou assim, ah, né, tá pirando, sabe? Tipo, ele sempre foi um cara muito firmeza comigo. Ele falou, velho, só indo pra aí, fazendo um churrasco, tomando uma cerveja e a gente ficando horas pra entender. Eu falei, demorou. Cara, e foi isso que aconteceu, assim, a gente marcou uma viagem muito rápido depois disso, ele foi até lá e foi assim, Dilson, foi um... Calma lá. Você tava em Roraima. Você tava com uma loja de... Tava em Roraima. Que Roraima? Japão, vendia, Roraima, tem... Paraná, Japão, Roraima? Não, Japão, Londres, aí depois Brasil, Curitiba, depois Roraima, aí Curitiba de novo. Então, assim, lá eu tava, porque assim, minha mulher, ela é dentista, né? Então, ela atua lá, né? ela faz cirurgias lá, enfim. Então, eu fui para lá também para conseguir algo novo. E aí, abri essa empresa, porque o Thiago já tinha essa empresa aqui, e a gente acabou abrindo meio que uma filial lá. Okay. E aí, eu falei, Thiago, vem para cá e vamos fazer um intensivão. Então, demorou. Aí, chegou lá o Thiagão, cara, ficamos uma semana. Eu falei, ó, é assim que funciona. Tá? E lá do começo, cara, tipo, informações desde o começo. Eu falei, ó, criptografia, mineração, bloco, não sei o quê. Aí, ele tá, tô entendendo, não sei o quê e tal. Aí, beleza, nesse meio tempo, cara, surgiu a oportunidade do André Horta. Não sei se você conhece o André Horta, da Bitcoin2U. Lógico, ele... uma das primeiras exchanges brasileiras aí, nossa. Pois é, e aí eu mandei mensagem para o André Horta, falei assim, André, eu tô muito interessado, cara, de entrar nesse meio, eu tô aqui em Roraima, eu já senti uma demanda dos venezuelanos aqui, sabe, eu já vi que já tem uma especulação, já tem alguma coisinha, assim, que talvez dê para empurrar. Cara, o André Horta simplesmente abraçou, assim, ele abriu as portas, ele até meio que retornou um plano de franquias que ele tinha antigo, que até não tinha dado certo e tal, mas ele falou, cara, tô vendo que você tá muito empenhado, então vamos pra frente. E aí ele me abriu essas portas, então eu tinha um acesso à plataforma, eu tinha um diferencial de taxas, eu tinha, né, algumas coisas assim para poder operar e fazer a intermediação utilizando a plataforma deles. Entendi. E aí, cara, eu peguei uma franquia para Curitiba e peguei uma pro Thiago aqui em Curitiba e peguei uma para mim na época lá em Roraima. E aí comecei a tocar o barco. E aí, cara, inclusive o Thiago, assim, é muito doido, o Thiago, ele teve um impacto muito rápido, né, com a cripto. Então ele aprendeu sobre a cripto, de repente eu joguei a franquia na mão dele, e quando a gente viu, cara, na primeira semana em Curitiba tava tendo mais transações já com clientes locais de Curitiba do que em Roraima. E ele falou, cara, o que eu faço? Eu falei, bicho, eu não sei, vamos atender, vamos começar a fazer acontecer. E era Bitcoin2U na época ou já era uma? Era Bitcoin2U. Ah, sim, lógico, a Bitcoin2U abriu a loja física em Curitiba, eram vocês. Não, mas não, veja só, esse foi o plano passado que tinha dado errado, ele abriu realmente uma loja. Cara, não deu certo, bem, bem pepinado lá, não rolou. Entendi. E aí depois ele falou, cara, olha, não deu certo e tal, mas agora eu não quero abrir loja física, esse negócio todo, vamos fazer um negócio mais enxuto. Entendi. Vamos fazer meio que uma representação e tal. Eu falei, bora, então vamos pra cima. E aí começamos, cara, começamos a atender. Já começou a atender em Curitiba, começou a ter bastante volume e tal. Começamos com nossas contas particulares, né, pessoa física. E aí sim foi, cara, começamos a crescer, fazer volume e tudo mais. E aí começou a bater na trave algumas coisas, cara, principalmente contas bancárias, porque naquele início, né, todo mundo que tá, desde aquele tempo, a gente era lidado como, sei lá, um criminoso, as pessoas olhavam, ah, meu Deus, criptomoeda, não. Então, assim, banco continua, contas, né, nessa onda aí, continua fechando conta. Continua mais ou menos, tem alguns que são melhorou? Ainda mais arcaicos, melhorou bastante, cara, a gente tem relacionamento bem bom com o banco hoje, né, para manter realmente... Só que, assim, a gente tem um... A gente tem um, um, uma,
é um dever de manter realmente todos os parâmetros, toda a questão legal, a declaração da IN1888, KY1C, que a gente faz inclusive com a original MAE, manter tudo isso daí para poder realmente fazer com que o banco tenha, né, essa proximidade com a gente, que a gente consiga manter esse relacionamento aí por um bom tempo. Então, naquela época, cara, os bancos eram... Nossa, a gente era... Meu Deus do céu. Então, eu, por exemplo, perdi mais de, sei lá, 5, 6 contas, por exemplo, né, de vários bancos que não me aceitam mais. Então, a gente foi ali, cara. E, assim, essa foi a luta, né, que a gente foi tendo para realmente fazer acontecer e fazer o jogo virar, sabe? Até mesmo para ter o que a gente tem hoje, às vezes, assim, sabe? Então, essa insistência, cara, a gente ia no banco, bicho, sem brincadeira, quantas vezes já fui no banco, mano, sentei na frente do gerente, do atendente, da puta que pariu, ensinei sobre o que era criptomoeda primeiro, pra daí o cara me olhar com outros olhos, entendeu? Eu falei, cara, ó, veja bem, a gente faz intermediação, é assim que funciona, a pessoa vai depositar, a gente tem um ativo digital, a gente vai entregar esse ativo, papapá, tal, tal, tal. E, cara, nossa, assim, até 2018, assim, cara, foi... Tempos horríveis, cara. Ninguém dava atenção, né? Ninguém queria nada com nada. É, então, assim, aí começou a ficar bagunçado, né? De fato, a gente começou a crescer demais, começou a ficar bagunçado. E eu falei pro Thiago, falei, cara, vamos estruturar isso daí, né? Vamos pegar um lugar, inclusive, pra gente trabalhar fixo, assim, que a gente se concentre melhor, que a gente tenha maior liberdade também nas coisas, enfim. Até pra gente fazer acontecer a transação de uma forma mais lisa e com maior responsabilidade, segurança, enfim. Falei, então vamos estruturar. E aí, cara, abrimos um A1, né? Fizemos um A1, que foi um puta de um desafio. Quando que foi disso? Cara, foi 2018, eu acho. 2018 a gente começou, eu acho, e aí... Pô, você me pegou, velho. Olha, eu não tenho nem o ano da fundação da minha empresa, pensa. Mas foi... É que assim, a gente começou, teve todo o processo. Foi uma transformação, né? Na verdade, era um business que você tinha, se transformou na 1A1... É, então assim, realmente, então assim, só mudou o CNPJ e a conta bancária, sabe? O feeling, o tesão, aquela parada toda continuou a mesma coisa, então pra mim fica até bugado. Mas foi entre 2018 e 2019. O que acontece, cara? A gente, naquele período, a gente ainda estava em tempos assim de trevas, tá ligado? No banco. Então, eu lembro que a gente foi na Caixa Econômica, sem brincadeira, velho. A gente, oi, tudo bem? A gente anda com um cripto, a gente quer abrir uma conta. O cara, quer o quê? Falei, uma conta, tá? Ah, vou analisar aqui, só um pouquinho, tipo, depois te ligo. Nunca mais, não. Estamos esperando até hoje. Então, assim, Itaú fudeu pra nós, tá ligado? Chegou a abrir a conta, mas daí deu 2, 3 transações lá, já cancelou. Então, assim, cara, uma loucura, assim, sabe? Quem tem empresa sabe, é uma loucura, era uma briga constante e tal. Só que os tempos mudaram, né? Foi passando na Globo, daí eu acho que o pessoal começou a assistir, né? E aí, naquela bolinha ali, falou, não, então vamos começar a entender esse pessoal aí, porque eu acho que a gente está por fora. E aí, realmente, os relacionamentos mudaram. A gente tem hoje banco que facilita bastante, né, as transações, principalmente de câmbio, né, que hoje é uma das nossas funções. Por exemplo, para quem não sabe, a diferença de uma corretora como a nossa para uma corretora normal de plataforma é justamente a plataforma, né? A gente não tem plataforma, só não precisa se cadastrar, lidar com ordem de compra, ordem de venda. Então, a gente, querendo ou não, atende um outro público, né? Atinge um outro público, porque, por exemplo, pessoas que fazem trade já não faz sentido comprar com a gente, que quer deixar ordem de stop loss, ordem de compra, ordem de venda, né? Na nossa posição de empresa, não conseguimos fornecer esse tipo de serviço por conta da plataforma. Então, a gente tem realmente um atendimento mais priorizado, né? É um atendimento priorizado, ele é individual, é sempre feito por WhatsApp e é sempre, geralmente, com maiores volumes, né? Então, o ATC, venda balcão, a gente lida principalmente com maiores volumes. São vendas que necessitam de uma grande quantidade de bitcoins e que não podem ser executadas em uma exchange. Então, a pessoa procura a gente para poder fazer algum tipo de transação num volume superior, né, precisa ter o contato, precisa ter essa agilidade, né, de um trabalho 1A1, que a gente chama, que é um negócio ali que a gente fala, que a gente brinca, que não tem nada a ver com o nome, mas a gente começou a falar isso para poder realmente fazer sentido para o que a gente faz, que é o atendimento, né, frente a frente. E aí o que acontece? A gente trabalha com grandes volumes, né? Hoje o Thiago é focado mais na empresa, na questão de transações mesmo, de grande volume, faz câmbio diário, lida com câmbio e tudo mais. Eu gosto muito mesmo, assim, de lidar com pequenos volumes para poder atender o público. Isso é a parada que eu gosto, né? Então, eu procuro fazer isso daí. A gente até meio que se divide de uma forma natural, assim. Ele lida com coisas muito mais sérias
E eu acabo ficando com o WhatsApp ali, falando, não, então agora você instala a carteira. Aí você agora me manda endereço, agora você salvou o teu backup e tal. Então, esse é um negócio que eu curto, assim, sabe? É estar no dia a dia ali, junto com as pessoas que precisam aprender, inclusive que precisam aprender para não cair em golpe, cara, em pirâmide, né? Mandar para o cripto. Nossa, mano, tem, velho. E assim, é doido, cara, porque é um circuito, Edilson, que eu até mapeei, assim, sabe? Principalmente das pessoas mais leigas, cara. Tipo, é o primeiro impacto, a pessoa fica com o pé atrás, aí eu mando algum material, ela entende, ela fala, nossa, agora entendi, beleza. Aí ela começa a se interessar, aí ela compra de fato, aí depois ela quer multiplicar essa porra sem precisar fazer nada. Aí ela começa a cair nos golpes, entendeu? Porque a pessoa, ela fala, agora tu é cripto, então o que eu faço? Aí começa a procurar coisas de rendimento, coisas que fornecem, né, algum tipo, sei lá, cara, essas pirâmides de merda. Como então, ficar assim, rico sem fazer, cara, nada? É, tipo, multiplique isso daí. Ou até mesmo, cara, hoje é muito doido, que não tá mais, assim, sendo vendido como 3% ao mês, ao dia. Tem ainda, obviamente, mas hoje em dia tem muita coisa mesclada, até mesmo em venda de tokens, cara, de criptos falsas, fakes, entendeu? Então as pessoas inventam criptos, ideias, por exemplo, hoje, esses tempos atrás, eu não vou julgar o projeto, mas eu vi no meu Instagram patrocinado, coxinha swap. Não sei, peço desculpas se tiver algum projeto bom, foda, por trás. Mas sabe assim, cara, é tanto projetinho, é tanta coisa, que eu que participei principalmente da era dos ICOs, dos ICOs, né, na época de 2017 e 2018, eu sei que, cara, é muito fácil para criar um site bonito, fazer um negócio assim, angariar um monte de bobo e aí sumir com o projeto, sumir com o dinheiro, enfim, e os tokens ficarem ali remanescentes, não valer para nada. Então, existe muito disso, por exemplo, empresas que falam assim, né, próximo Bitcoin, esse vai ser a próxima criptomoeda do futuro com 10.000% de valorização. Então, assim, cara, o meu trabalho é diário de tentar instruir o pessoal, falar, cara, isso não existe, mano, calma, relaxa, segura, estuda o porquê da cripto antes, porque cripto não é para ganhar dinheiro, tá ligado? Ninguém inventou a cripto de falar assim, ó, vou inventar essa porra aqui para todo mundo ficar rico. Ninguém fez isso, tá ligado? Ninguém inventou essa parada. Quem inventou essa parada é pra ele ficar rico e todo mundo se fuder. Então, assim, desculpa, posso falar palavrão aqui na tua live? Não tem problema. Não tem erro, cara. Eu tô solto aqui, velho. Manda ver, mas, assim, junto. Então, assim, as pessoas, eu brigo com isso, né? Eu tento, esse é meu trabalho diário, assim, pra tentar instruir as pessoas pra que elas realmente entendam que a cripto, ela é uma ferramenta, entendeu, cara? Ela foi feita pra uma ferramenta para principalmente salvar o ser humano. Literalmente isso, tá ligado? Para salvar o ser humano de várias buchas. Essa é a parada. E não ficar rico, ficar comprando e vendendo amanhã, tá ligado? Então, puta, meu trabalho é bem assim, mais de formiguinha mesmo, para tentar mostrar para as pessoas que, falar, cara, ó, não compre com intenção, sabe, de ficar rico, tipo assim, ganhar 3% de valorização, 4%, 10% amanhã já vai vender e foda-se, entendeu? Você não vai nem estudar. Você não vai ver o porquê que tá acontecendo isso, por que que valorizou, você não vai nem querer saber disso. Tipo, por que que ela valorizou? Você só quer saber de valorizar e vender. Entendeu? Então, assim, eu falo, cara, então, pera, se valorizou tantos por cento, então presta atenção que aí tem coisa. E aí eu começo, escassez, blá, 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 blá. E aí, cara, esse é meu trampo, sabe? Esse eu gosto de fazer, assim, que é o contato direto com a cripto mesmo e de uma forma que ela é usada, sabe? Então, até, inclusive, por exemplo, agora eu, por exemplo, já estou abrindo a segunda empresa, né? A gente está abrindo a segunda vertente, que é uma empresa só de NFT. Né? Então, eu já tive contato com NFT no passado, mas não tive tanta euforia, assim, como foi agora no hype desse ano. E eu falei, não, agora deu, agora eu vou realmente empreender nesse meio, né? Porque NFT, ele vai além, realmente, da especulação só ali, né? A gente tem realmente um uso, a gente tem realmente uma ferramenta para artistas, a gente tem uma ferramenta para o mundo da música, para o mundo... Enfim, a gente tem, né, uma diversas funcionalidades que vão resolver muitos pepinos, assim, no futuro. Então, falei, não, é aí que eu quero estar. Então, eu falei, vou abrir uma empresa, a gente está com a empresa já rodando, tem uma equipe bem foda, cara, que está lidando com todos os processos de o que o artista vai fazer, onde que ele vai, o que ele vai receber, o que nós vamos servir para ele e tal. Hoje, a empresa, ela é mais voltada para a arte, né? A gente tem, assim, o maior segmento é para o meio artístico, mais arte digital, artes plásticas, enfim. Mas, assim, a gente já tem noção que esse núcleo, né, vai se expandir e vai se tornar coisas até mesmo de games, que é muito forte, né, o NFT.
Então, assim, agora que eu tô entrando muito pesado nos avatares do metaverso, que é um negócio que eu nunca imaginei que eu fosse entrar, só que eu tô estudando bastante e tá me dominando bastante, então eu quero também estar, né, fazendo parte dessa inovação e tal. Então, é basicamente isso, né? Hoje a gente tem a Exchange, que é o ATC, a mesma ATC, fazemos grandes volumes e pequenos também, mas aí estamos partindo para essa parte de NFTs e tokens não fungíveis também, para poder fazer na prática mesmo o uso da cripto no dia a dia, né? E nada a ver com preço, sabe? Ah, tá valendo tanto, né? Não sei o quê. Não, não importa. Cripto é isso, é o registro, blockchain, é inovação, é token não fungível e acabou. Então, é outro foco, né? A gente está tentando manter esse... Tentar fazer um outro foco. Eu, por isso, particularmente, né? Então... Mas ainda tá caminhando, cara. É tudo muito novo, assim. Então... Ah, é um mercado que... Esse mercado de NFT chegou aí. É que o problema que eu vejo, né? Até queria saber a tua opinião. O mercado de NFT, ele explodiu por causa da arte. A gente sabe que o NFT vai muito além da arte. Ele explodiu com a arte, mas ele não é só a arte, né? Ele vai muito além... E pra mim, a gente tá num momento infeliz do NFT, que ele tá parecendo aqueles ICOs de 2017. Os caras estão criando games e estão criando, cara, e metendo NFT. Eu vi agora um influencer, até comentei com o pessoal do bloco outro dia, vi um influencer colocando, recebi um e-mail, uma carta de um cara, de um seguidor, falando que pegou um empréstimo para comprar um NFT de game e caiu o valor e o cara tá desesperado. Cara... Infelizmente, cara, ele encaixa muito no que eu falei agora há pouco, sabe? Que são, assim, golpes, pirâmides, enfim, todas elas mescladas e mascaradas dentro desses projetos. Então, o que a pessoa faz, cara? Ela é muito, muito fácil lançar um site, né? Com um nome de um game legal, Galáxia, não sei o que lá, sabe, não sei o que, fazer um monte de bonequinho colorido, né, botar um nome, falar que vai fazer isso, falar que vai fazer aquilo, né, elaborar um bom roadmap fake, e você fazer, de fato, a venda daqueles tokens, né, como uma pré-venda, um ICO, como se fosse, só que né, de uma outra forma, que seria mais ou menos como um airdrop, enfim, tem vários tipos, né, de como fazer isso. Então, faz essa divulgação grande e tal, e no fim não existe ninguém, às vezes é uma única pessoa, não existe desenvolvedor de game, não tem time, não tem ninguém, então assim, é tudo muito fake, então, cara, eu falo toda hora, assim, sabe, eu como eu tô com uma escolinha de Axie, né, de Axie Infinity, eu falei pra galera assim, eu falei, olha, eu tô aberto a NFT, me mandem ideias, mas, cara, eu sou completamente pé atrás, porque eu já meti dinheiro em muita ICO que já era para eu estar aposentado. Então, assim, não vou fazer loucura de comprar uma imagenzinha que supostamente representa um ativo futuro em um game que nem existe. Cara, isso daí você tem que estar muito dentro da parada, tá ligado? Por exemplo, tanto que, cara, você fazendo isso, Edilson, você consegue, pelo menos... ter a leitura do mercado, saber quem está por trás e tal, você consegue filtrar já uma boa parte, sabe? Por exemplo, eu comprei agora um avatar do metaverso, sabe? Que é uma empresa, cara, que foi comprada pela Nike, ontem foi divulgada, a Nike divulgou que foi comprada, compraram eles. E, cara, eles são é um estúdio de criação especializado em drips, que é tipo roupas de metaverso, sabe? Então, compra um tênis no metaverso, não sei o quê e tal. Enfim, aí eles fizeram um avatar, né, que é uma modelagem 3D, e uma colaboração com um artista muito renomado da arte contemporânea, que é o Takashi Murakami, que ele está muito na altura, assim, na questão, principalmente nos contemporâneos, que estão apreciando uma arte diferente. Então, o que acontece? Eles fizeram uma colaboração com ele, onde os avatares têm a arte, as cores dele, enfim... Cara, isso, nossa, tá decolando, assim, sabe? Então, inclusive com realidade aumentada, né? Que troca a imagem, sim, lá, puta, um baita trabalho da Nike. Eles são especializados nisso, né? Em mesclar o metaverso, porque são três coisas, né, Edson? Que você já deve ter até falado aqui no canal. São três coisas até mesmo distintas, cara. Realidade aumentada, né? Realidade virtual e metaverso. São três coisas que estão completamente distantes. Uma não precisa estar ligada à outra. Exatamente. Né? Não necessariamente precisa estar ligada à outra e tudo mais. Mas eles, nesse caso específico da Clone X,
eles são especializados em realidade aumentada, no metaverso, não sei o quê, então eles estão realmente dentro da parada, assim, né? E aí, onde eu quero chegar é que se você fizer uma breve leitura, por exemplo, pô, quero investir no NFT, quero entrar no negócio, quero não sei o quê, cara, basta você fazer uma leitura, você vai ver que a empresa foi comprada pela Nike. Tem o Takashi Murakami, que é um dos maiores artistas hoje contemporâneos da história. É, sabe? Então, estamos no metaverso, os caras estão empenhados. A chance de dar certo é muito maior. A chance, exato, é muito maior. Então, assim, falar pro pessoal também que está assistindo, cara, né, passar adiante isso, falar, cara, não alucinem numa breve apresentação de um site, sabe? Tipo, você vai poder minerar o mundo, você vai poder viajar com uma nave, você vai poder ser um alien, você vai poder fazer não sei o que e tal. E aquilo dali passa de uma pessoa em casa lá, malandra, falando, eu vou pegar um monte de bobo aqui que vai comprar achando que vou fazer e não vou. Então, né, tomar muito cuidado. Então, assim, se você filtrar, onde que eu faço a minha leitura, assim, sabe? Só para concluir essa parte. A minha leitura sempre se inicia nas pessoas que realmente criam as coisas, sabe, Edilson? Então, por exemplo, quem cara... Quem tá por trás da parada. Exato. Por exemplo, eu não cheguei no Clone X pelo OpenSea, pelo ranking do OpenSea, por tweets no Twitter, enfim, que as pessoas estão falando, ou que alguém chegou para mim fomentando e tal. Não, eu sigo o Takashi Murakami e ele anunciou que ele vai fazer a porra de um NFT. Então, sabe, é na raiz, cara. Então, assim, pô, os caras de games, cara, curto muito game, quero, né, investir, quero especular um game foda. Cara, começa a seguir os criadores, os desenvolvedores, os caras que desenvolvem, tá, sabe? As grandes empresas, Ubisoft, por exemplo, anunciou, entendeu? Então, porra, qual que é a chance, né, de dar certo um NFT da Ubisoft em relação a um projeto que você nem sabe quem é? Entendeu? Então, mais ou menos isso, os caras não mexem com game, os caras estão fazendo a parada, nem game exato. Eles fazem. Não tem gente de exato. Game no time. Não, exatamente, cara. Então, assim, é uma leitura muito, muito básica de se fazer. Ainda mesmo assim, vai existir você falar assim, não, aqui tem um cara foda, aqui tem um CEO foda, aqui tem não sei quem, aqui não sei quem, isso aqui, e dá merda. Sabe? Então, mesmo assim, cara, é um negócio que é extremamente de risco, porque... principalmente falando de games que depende de um desenvolvimento externo, né? exige principalmente um suporte, assim, meio que vitalício, né? De servidores, de tudo. Então, é uma situação bem mais delicada. Agora, NFTs de arte, por exemplo, é algo que me fascina muito mais, né? Porque a arte, cara, tipo, tem os NFTs, por exemplo, que estão sendo feitos agora, são só esses, entendeu? Os caras podem continuar fazendo, os artistas vão continuar fazendo, mas o primeiro deles, sabe? Da história deles, vai ser sempre esse, nunca vai mudar. Então, cara, é muito doido isso, né? A gente tá numa transição, assim, hoje que acaba, por exemplo, a gente tem até artistas que estão experimentando fazer NFTs e acaba dando muito certo e acabam até tendo outra visão, assim, sabe? Enquanto tem muitos céticos que falam, não, a gente não vai entrar nesse mundo aí, não sei porquê, mas não vamos entrar. Então, é muito doido, a gente tá realmente num período de transição, assim, cara, sabe? Eu acho bem legal. E eu tô super empolgado, cara. Pra mim, o que depender do pessoal e tal, eu tô bem empenhado ainda, assim, sabe? Me diz uma coisa, com essa empresa nova, vai existir uma espécie de... Aí, na sua cabeça, eu não sei, vai até ideia agora, né? Vai existir um mercado OTC pra NFT? Você acha que esse tipo cara, de coisa vai... Cara, com certeza, com certeza, Edilson. Porque assim, velho, hoje eu já tenho algum contato, por exemplo, com rapper nacional, por exemplo. Né? Eu converso com alguns artistas, já conversei com o Cobra, não temos nenhuma ligação comercial, mas já estou em contato com o Cobra, já tenho algumas obras de arte, tenho alguns artistas que já estão com a gente, que já estão fazendo NFTs para a gente, para poder fazer um lançamento, que a gente tem, né, de ideias para fazer uma exposição itinerante no Brasil e tudo mais. Enfim, então, uma das coisas que eu também quero fazer é realmente intermediar o próprio NFT, né, fazer realmente a intermediação do NFT. Eu tô estudando agora uma tecnologia do empréstimo, cara, de NFT. Por exemplo, você joga um jogo lá de cartas, né, de NFTs, e você vai participar de um campeonato e você não tem uma única carta, você não consegue comprar ela. Você vai poder alugar essa carta por um período. Né? Então, a pessoa que tem essa carta, que é muito cara, que está no mercado e está vendendo ela por milhões, ele vai falar, não, se você quer jogar com ela durante uma partida, num torneio X, então eu vou te alugar esse NFT por meio de contrato, né? Então a pessoa deposita o valor, enfim, o NFT sai da conta, fica temporariamente até o contrato se encerrar,
a pessoa vai usar no jogo, vai fazer as coisas. Isso pode servir de diversas formas, entendeu? Isso pode ser diversas formas. Então, o que importa realmente é a estrutura que faz isso acontecer, né? Então, vai acontecer, vai ter essa possibilidade de você alugar os NFTs. É uma coisa que eu também estudo bastante, eu tô querendo aprender mais sobre isso. A coisa mais linda é que esse aluguel de NFTs, ele pode acontecer direto no smart contract, né? Você não precisa nem ter um contrato externo, se você quiser. Você pode construir essa lógica dentro do smart contract. O NFT é depositado no smart contract, que passa a ser o dono daquele NFT, empresta, passou o tempo, o smart contract pega de volta. Então o cara tá usando, mas ele é literalmente o locatário daquele NFT, né? Não é dele. Exatamente. É, outro segmento que eu tô dando mais estudada também é a divisão, né? É a fracionamento de NFTs. Fracionamento de NFTs. Essa é a palavra, você é o cara, mano. Ainda bem que eu tô aqui com você, velho. Mas é o fracionamento dos NFTs, não sei se você já deve ter comentado aqui, mas é uma coisa que está bastante assim, em desenvolvimento já na comunidade, que é você falar assim, porra, eu quero um Bored Ape e não tenho 55 Ethereum, não tenho 3 milhões de dólares. Né? E aí as pessoas se reúnem, fazem um bem bolado e aí conseguem adquirir uma fração, né, desse NFT. Eu ainda achei meio fraco, né, questão de tipo, inadimplente, cara, não sei o quê, tipo, ah, deu errado, cada um vai ficar com uma parcela do NFT. Ainda tem algumas coisas para serem realmente, né, finalizadas, assim, não tem nenhuma coisa concreta, mas é ainda algo que realmente vai fazer muito sentido, principalmente nessa questão de lending e tal, enfim. Então, é uma das coisas que eu também tô pesquisando bastante, assim, para poder implementar também, né, fazer acontecer. Mas, de fato, a intermediação de NFTs, Gilson, é uma coisa que eu tenho muita vontade também, cara. Por exemplo, como eu te falei, eu tenho contato com um rapper lá, por exemplo, né, nacional. Eu sou muito fã, inclusive, e ele é bem famoso. Cara, se ele algum dia chegar pra mim e falar assim, Andrezão, me ajuda a comprar um avatar da CoinX e tal, que eu também sou fã do Murakami também, gostei da ideia e tal. Cara, ele não tem tempo, capacidade, tanta, né, disposição, ele não tem nem o conhecimento necessário para fazer acontecer. Então, de fato, a gente entraria como um intermediário, assim como a gente entra, né, de intermediação de milhões de reais, né, em cripto, a gente entraria como um NFT. Então, faria toda... E lembrando que a gente não faz gestão, cara, de nenhum ativo, a gente não tem fundo de ninguém, a gente não tem dinheiro de ninguém, a gente não vai ficar com NFT de ninguém. Então, a gente realmente é uma intermediadora, né? A gente só facilita esse caminho, ensina a pessoa a instalar e tudo mais. Então, esse é o nosso trabalho, é realmente o meio de campo ali para quem não... Lembrando que sempre, Gilson, a cripto ela é justamente para eliminar o intermediário, né? Mas não é uma obrigação, correto? Existe uma pessoa, minha tia, ela precisa de um intermediário, ela quer um intermediário, porque ela não tem como agir sozinha, entendeu? Então, a gente está ali nesse meio de campo e é por aí que a gente, né, é por aí que a gente sobrevive também, né? Então, a gente tira o nosso pão, enfim, que é essas pessoas que dependem, que querem aprender e tal. Tem um diferencial aí desse tipo de intermediação, né? Porque existem diversos tipos de intermediações. O banco, ele é um intermediador que ele fica com a grana. Na verdade, a grana que você põe no banco, ela não é mais sua, ela é do banco. E o banco te dá um direito de requerer aquela grana. E aí o banco pode decidir se ele te entrega ou não. Né? É muito diferente. Quando você, como intermediador, você é um facilitador, você encontra a oportunidade, você consegue encontrar o comprador para um grande volume de cripto, ou um vendedor de um grande volume de cripto para o comprador e tal, e fica com a sua comissão, você te passou de um lado para o outro, pegou sua comissão, vida que segue. Cada um, as pontas continuam o seu trabalho. Né? Você não está guardando a cripto de ninguém e ficando com essa bucha, que é a responsabilidade de guardar. Porque aí você vira alvo, né? Você vira alvo, né? Esse é uma das conversas que a gente tem, assim, frequentemente, sabe, eu e o Thiago, de falar, cara, e aí, para evoluir a gente precisa de uma plataforma? Cara, a resposta sempre é não, sabe? Porque plataforma é uma questão, cara, que exige um trabalho muito, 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 muito delicado, exige muito empenho, exige muita força, até mesmo energética das pessoas, sabe? Dinheiro para poder manter as coisas, plataforma, e fora tudo isso, o risco de manter fundos, enfim, de terceiros, que é algo que a gente não tem vontade nenhuma. Então, a gente realmente fala assim, não, vamos bater nessa tecla, porque assim, Gilson, eu sempre falo, cara, tem muita gente que chega para mim e fala assim, André, qual é a diferença de comprar com você ou da Binance? Eu falo, porra, Binance é meu concorrente, só que
lá você tem que se cadastrar e você se vira, irmão, tá ligado? Então, assim, se você tem capacidade, tem conhecimento, ok, cara, vai na Binance, entendeu? O meu preço é bem competitivo com a Binance, até mesmo porque se eu não for, eu não tenho porquê de estar aberto, entendeu? Então, assim, o meu preço é tão competitivo quanto, só que eu tenho um diferencial. Você tem aqui o meu WhatsApp, você pode mandar uma mensagem às 8 da noite falando, Andrezão, você já viu esse projeto aqui? Você tá de olho nisso aqui? Cara, eu preciso vender, o que eu faço? Sabe, me dá uma luz e tal. Eu, lembrando disso, que eu nunca faço nenhuma posição, cara, eu sou bem imparcial. O pessoal chega pra mim e fala, cara, tá caindo, vendo? Eu falo, bicho, sei lá, tá ligado? Eu também não sei se eu vendo a minha, se eu compro mais, eu não sei, então... Esse tipo de vou coisa descobrir, né? Deixa eu descobrir o que tá acontecendo. É, mas assim, eu, esse suporte de estar sempre ali, ajudar, falar, cara, ó, pensa bem, veja bem. Não era, tipo, sabe, às vezes até trazer a pessoa pra realidade, que quando eu lido com especulação, cara, eu falo com as pessoas, eu falo assim, bicho, traceja um plano, um objetivo e segue, porque senão você vai se frustrar, tá ligado? Porque eu já me frustrei. Tira o emocional, tira a variável emocional, você tá ferrado, cara. Traça o negócio, traça um objetivo e coisa. Então, assim... O cara não precisa ter esses surtos, assim, sabe? Então, cara, eu dou essa letra, eu falo, cara, vai, né, manda um áudio, cara, e tal, não sei o quê. E aí, toda vez, cara, a pessoa me manda de manhã cedo, o cara me manda um link. Eu acho que o cara vai cagar no banheiro. Aí o cara me manda um link assim, próxima cripto foda que vai mudar o mundo, não sei o quê. Ele só pega e me manda um link, assim, ó. É. Eu olho aquilo, eu falo assim, bom, deve estar querendo que eu olhe, que eu analise, que eu fale, vai, cara, compra, não sei o quê. Aí, porra, dou uma olhadinha, assim, eu falo, cara... Puxa, sai fora, tá ligado? Temos muito projeto foda já rodando que depende da gente para implementar, para fazer acontecer. Não precisa ficar pirando em projeto futuro, que nem existe, tá ligado? Então, e aí, assim, essa força que faz os caras realmente, sabe, falar, não, entendi, cara, vamos lá. E aí são os caras que têm mais sucesso, sabe, Dilson? Baseado na trajetória que a gente tem, assim, principalmente a minha, cara, as pessoas que me ouviram, assim, falaram, sabe, que tiveram um pouco de paciência, que leram bastante. Que, sabe, que conseguiram controlar o emocional, cara, todas elas tiveram sucesso, não tem como, entendeu? Porque a gente tem um histórico bem nítido do Bitcoin, né? Então, se você pegar o histórico passado, então, cara, quem ouviu, quem controlou, quem conseguiu falar, não, hoje caiu pra caralho, mas eu tô fiel lá em 2000 e tanto, entendeu? Cara, isso, então, assim, só sucesso, sabe? E, cara, e aí, batata, quem não cumpriu isso se fudeu. Ah, sem dúvida. Vendeu na baixa, perdeu, entendeu? Deixou de comprar, comprou na alta, comprou errado. Então, sabe, sempre tem isso. Então, assim, a pessoa tem que ler um pouco, controlar um pouco a ansiedade, falar, não, vou dar uma lida mais no assunto e tal. Então, é isso que é o diferencial, cara. É esse atendimento que a gente dá, assim, pra pessoa que realmente precisa, sabe? Porque ir pra Binance, cara, e entrar lá, é muito fácil você fazer uma cagada. Sem dúvida. Eu te falo, a gente aqui conversando... Brincar alavancado. Não, e outra, a gente falando aqui, às vezes até os telespectadores que já têm o conhecimento vão falar, ai, que brincadeira besta. Nem é assim, é muito fácil. Mas, cara, pra quem não entende, entrar na Binance é um negócio que você fala, cara, eu vou clicar errado, tá ligado? Eu vou clicar, porque tá muito difícil. Então, é um negócio que, porra... E aí, cara, eu falo, bicho, se você quiser aprender sobre plataformas, sobre como que funcionam as coisas, o saque, o tempo das coisas, blá, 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 a custódia que tá na mão de um terceiro, se você quiser mesmo, se você precisa disso, aí é outra história. Aí, realmente, eu não posso te atender. A 1x1 não faz, não compete com a Binance nisso. Entendeu? Nem quer competir. Ela não quer competir. A gente nunca quer competir com isso. Então, é mais ou menos isso que eu falo, assim, né, cara? E eu bato nessa tecla, viu? Se tá certo, cara. Porque, como eu te falei, mano, tem uma figura que faz o diferencial pro bem da parada, pro que realmente tá falado, alerta as pessoas pras buchas, tá ligado? Puxa um pouco a galera que tá voando, que quer ficar rico amanhã, que quer comprar. Por exemplo, agora o cara tá me mandando mensagem. Vai bola no chão. Por exemplo, ó. Porque é muito foda, velho, porque olha só, a minha experiência com NFT, por exemplo, do Clan X, cara, eu comprei faz 15 dias e já deu mais de 100%, então eu já dobrei meu capital no NFT. Aí o cara olha isso, ele fala assim, porra, quero ficar rico também, quero fazer isso, quero fazer aquilo e tal. Então eu puxo a galera e falo assim, cara, não é bem assim, bicho, tá ligado? Eu fiquei horas lendo esse bagulho, eu fiquei, tipo, pensando, eu falei, será que vale? Fui atrás e tal, não sei o quê. Então, sabe, não é só, tipo, pô, vou entrar e vou ficar rico, sabe? Então, o meu papel é trazer essa galera também, porque eu já fui esse cara, velho, eu já fiquei voando, entendeu? Achando que ia ficar rico pra caralho, não ia ficar nunca mais pobre e tal. Então, assim, você sabe como é que é. Cripto é uma parada que tem que ter maturidade, cara. Senão você não consegue lidar com as paradas, entendeu? Esse negócio então, da intermediação que você faz, voltando à intermediação, vou explorar um pouquinho mais isso, porque isso é muito a cara do P2P tradicional. Então você traz essa coisa da raiz do P2P tradicional para um ambiente de empresa, né?
Uhum. Só trazendo aqui pro pessoal do bloco, eles mandaram umas perguntas lá atrás, ó. Por exemplo, o Felício tinha perguntado, onde conseguir contatos confiáveis para P2P? A gente sabe que no Brasil tem um catálogo aí, né? Conta pra gente, por exemplo, como que você sabe se o P2P é de confiança ou não? O P2P, assim, é um negócio muito delicado, cara. Eu sempre falo isso também, sabe? Porque hoje, Edilson, o P2P ele é muito baseado em confiança só, né? Então, você depende de uma confiança, você depende do teu caráter, você depende de um histórico de negócios, né? Depende de uma construção, de uma análise daquele perfil, daquele negociador, que é muito mais profunda do que você entrar num lugar onde diz que lá é bom para comprar. Ou até mesmo um grupo de 10 pessoas dizendo que é bom para comprar. Porque entenda só, por exemplo, uma pessoa quer entrar, já vi muito disso no grupo do Bitcoin Brasil, a pessoa quer entrar no ramo, entendeu? E ela quer fazer negociação. A pessoa, ela já fez negociação uma vez com a pessoa, fazendo a parte contrária. Então, ela acaba mandando ativo antes, né, geralmente com pessoas de confiança, que ela sabe que é do outro lado. O que acontece, cara? Não basta uma transação só para a pessoa ser confiável. Sem dúvida. Então, você vê muito disso. A pessoa faz uma transação só, aí manda lá e fala assim, alguém conhece fulano de tal? A pessoa, quem fez essa transação, até mesmo ela não pode passar essa responsabilidade ou essa vulnerabilidade à frente, sabe? Ela tem que ser concreta em dizer assim, olha, eu só fiz uma vez. Então, não é... E não acontece isso, sabe, Dilson? As pessoas e acontece até e casada, assim, né? Esqueminha casa, a gente viu no Bitcoin Brasil mesmo várias vezes. O cara queria perfil e falar que é, entendeu? Que é confiável e tal. Então você chega lá e fala assim: ah, o Edilson é confiável, eu comprei uma vez de você só. Você às vezes é um golpista malandro que fez acontecer uma vez para acontecer realmente, para poder passar essa questão. E aí eu, cara, com uma certa inocência, vou lá naquele post e falo assim: ó, nossa, o Edilson é mil grau, conheço o cara. Eu já vi disso, cara. Os caras fizeram uma transação, nunca viram maluco na vida e tal, e falam isso, entendeu? Aí o que eu sempre trabalho nisso, né? Eu falo, cara, faça uma leitura, principalmente na pessoa. Porque, cara, não é simples você negociar cripto, bicho. Não é simples, é um negócio muito delicado, sabe, Dilson? Porque existem várias pontas que são bem vulneráveis. Se uma pessoa ela não tem conhecimento, ela não tem nome, se ela não tem responsabilidade... E uma ponta dessa estourar, cara, quem vai se prejudicar é o cliente, entendeu? É. Então, o que acontece? É muito difícil você até mesmo fazer uma negociação com uma pessoa que está ali. Às vezes tem uma pessoa que faz negociação de uma forma muito superficial e tal, está dando certo, mas para dar errado é fácil e para ela não cumprir com a responsabilidade é muito mais fácil também, porque ela não está preparada, sabe? Então, tem muito disso, cara. Pessoas novas... que não tem a estrutura, não tem o know-how, não tem a responsabilidade, fazem transações, são taxadas como pessoas de alta responsabilidade, só que são altamente vulneráveis, cara. Isso acontece diariamente, sabe? Pessoas que estavam assim, que você olhava no histórico, os caras há meses atrás estavam negociando pra caralho, aí do nada o cara tipo some com o dinheiro de alguém, deixa de pagar alguém, não paga o cliente ou não paga o fornecedor, e aí a pessoa, sabe? Então o que você pensa? Você fala assim, ou o cara é malandro, ou o cara ele estava realmente sendo impulsionado por pessoas falando assim, esse cara é muito de confiança, confiem plenamente nele, piamente nele, entendeu? Tipo, em todas as questões. Então, assim, quando eu falo sobre negociação de cripto, velho, eu falo assim, cara, analise com fundo, profundos caras, tá ligado? Porque não basta o cara chegar e falar que tem um nome bonito, que tem isso ali, isso e aquilo, porque não é assim que funciona. Então, por exemplo, eu sempre bato na tecla o seguinte, cara, nossa reputação ela é 100% positiva, sabe, Dilson? Porque se ela for 99, cara, sabe, vai ficar difícil de explicar que foi o banco que travou e não fui eu. Então, já vai piorando, entendeu? E tem um outro lado também, que pode ser até pior, porque nem sempre o P2P tem todo o recurso e ele precisa pegar o recurso com outros P2P. Exatamente. E, cara, se você der mancada, você... que é um P2P, você está intermediando uma parada, não tem toda a cripto, vai precisar pegar com outros P2P de confiança no mercado. Cara, qualquer um que quebrar a brincadeira, ferrou, e ferrou para você, que é o primeiro nível, né? Os outros nem sabem dos outros níveis muitas vezes, e ferra a tua reputação dentro dos P2P, ou ferra a tua reputação frente ao mercado, ou seja, ferrou geral, tem que ser 100%.
Cara, isso acontece toda hora, sabe, Gilson? A gente tem uma comunidade, assim, que ela é bem rompida, cara, eu te digo, sabe? Se não for o grupo que tá nas raízes mesmo, que são a galera que tá mais antiga, que realmente tem esse caráter, tá aqui pra fazer acontecer e tal, cara, muita gente já se rompeu até mesmo nesse pouco tempo que existe o Bitcoin, sabe? Que existe essa possibilidade de negociar. Então, são pessoas que aparecem, fazem acontecer e tal, não sei o quê, mas não cumprem, não conseguem entregar a cripto, acontece algum problema, não se responsabilizam de alguma forma. E, cara, essas pessoas sempre entram e saem. E esse é um problema, cara, porque às vezes uma pessoa que está fora, está querendo entrar, acaba caindo na mão de uma pessoa dessa, sabe? Então, acaba falando, não, ó, aquele cara tá hypado lá no grupo, porque tá todo mundo negociando com ele, mas é isso que eu te falei, é um negócio tão rápido que às vezes o cara tá embolado, que para ele se embolar e dar merda é muito fácil. Então, eu sempre falo pra rapaziada o seguinte, pesquisa fundo, cara, sabe? Porque é um corretor de criptomoeda é muito diferente, sabe, Edilson? As pessoas, assim, tem muita variação, cara, de jeito de negociação, sabe? Por exemplo, eu não preciso de um P2P, porque o P2P eu vou precisar fazer isso, isso, aquilo, tal, para mim é bem melhor fazer tal jeito. Ok, cara, você não é para nós, ou nós não somos para você, entendeu? E tá tudo bem, então tá tudo certo. Mas entenda que o nosso atendimento ele é muito concreto, cara, principalmente em grandes empresas, sabe? Pessoas que não têm tempo para ficar parando ali, para ficar lendo, para ficar fazendo não sei o quê. O cara, ele quer fazer acontecer de uma forma muito profissional, e a gente está ali para fazer acontecer dessa forma, entendeu? Então, o P2P, pelo menos no nosso nicho, né, que a gente atua, é uma responsabilidade, às vezes, até maior, assim, sabe? Então, eu pego isso, assim, como uma parada muito séria para se manifestar até mesmo nos pequenos P2P, sabe? Porque não é que é 100 reais, não é que é 200 reais que a gente vai brincar, entendeu? Então, é muito sério, né? Porque de 200 em 200 dá 1 milhão, sabe? Então, é foda, cara. Tem que ser, assim, o filtro, né, do P2P, você falou do catálogo, é difícil, cara, porque o catálogo já teve alguns problemas, por exemplo, de inflar. Por exemplo, pessoas votarem nas outras. Você solicitar para outras pessoas votarem para você ficar ranqueado. Isso é ruim? O cara quer passar um golpe? Não, talvez não, ninguém sabe, entendeu? Mas o que importa é que está sendo inflado e tal, entendeu? Então, não é algo orgânico. Então, sabe, já deu muita treta, assim. Então, eu acho assim, cara, é muito delicado realmente você do zero querer começar. Eu acho que tem que buscar referência realmente das pessoas que estão, assim, já há tempos, né? Por exemplo, que já estão, assim, já na vanguarda, já estão, porra, já empreende nisso, já faz um tempo, sabe? Então, procurar sempre se informar com essas pessoas que estão, né, já há um tempo assim, de quem são essas pessoas que estão trabalhando com isso, e partir por ali, cara, fazer uma varredura assim, e saber que hoje, antigamente era muito fácil, uma discrepância de preço, sabe? Era. Oh, vou comprar em tal lugar porque tá muito mais barato. Tipo, hoje em dia não existe mais isso, cara. Hoje em dia é realmente um trabalho bem feito. Hoje não é muito preço, sabe? O preço se estabilizou bastante, o spread está bem próximo, a gente não tem tanta volatilidade como tinha antigamente também no dia. Então, assim, dá para trabalhar de uma forma bem diferenciada hoje. Então, você não precisa focar tanto no preço, sabe? Óbvio, tem que estar ligado e tal, mas você focar realmente nesse serviço, sabe? Quem dá o melhor suporte, quem vai assinar embaixo quando a bucha estourar, quem não vai... Quem sabe, quem é divertido, quem não é, quem manja, entendeu? Você faz uma varredura dessa forma e realmente manda ver. Isso assim, tudo depois de você varrer aquela questão, cara. Caráter, sabe? Pô, procurar as pessoas do jeito que elas falam, sabe, Edilson? Hoje em dia é muito fácil, cara, você fazer uma leitura de uma pessoa, cara. Basta você ver alguma participação dela numa live, entendeu? Basta você ver algum stories que ela fala, alguma coisa mais... alguma coisa mais delicada, você já sabe o jeito que ela lida, entendeu? Se ela... Putz, então você faz uma leitura, cara. Você vai atrás de uma pessoa, se identifica com ela e manda ver, sabe? E toma muito cuidado com esses catálogos, essas coisas assim, cara, porque tem muita influência externa e tal, né? Mas até mesmo, assim, a indicação, eu acho que é realmente uma das principais formas hoje de você achar um P2P de qualidade, assim, sabe? É você chegar na comunidade, por exemplo, a gente é conhecido na comunidade, pô. Se os caras falarem assim, ó, eu preciso de um P2P maneiro, aí, engraçado, bacana, que sabe bem, fala desenrolado e tal, em Curitiba. Pô, posta lá pra você ver, né? Provavelmente vão falar de mim, velho, tá ligado? Porque
Não é porque eu sou foda, não é, porque eu tô aqui pra isso, entendeu? É. Então, tipo, eu sou uma opção, né? Eu sou uma opção, a galera curte e tal. Então, de fato, a gente tem que estar sempre procurando esse pessoal, sabe? Que eu, por exemplo, não vendo essa ideia de ficar rico, essas coisas assim, sabe? Então, isso já atrai muita gente, cara. A galera já curte muito, sabe? Porque sabe que daí eu vou na raiz, eu não vou ficar ali no... sabe? Vamos ficar rico aqui. Na onda, assim, né? Sabe? Uhum. É, na ondinha. Então, os caras falam, não, o Andrezão ali é mais... Porra, vamos ver com o que que tá fazendo. Provavelmente, o cara já tá ligado num projeto muito mais enraizado e tal. Uhum. Então, é mais ou menos essa pegada, assim, cara. E, porra, lembrando, eu não sou dono da razão. Já errei várias vezes, já acertei muito, cara. Já, muita gente já ficou muito grato, assim, de falar, pô, André, que irado aquele projeto que você postou lá, mano. Eu li, curti também, entrei, deu boa, tá ligado? Então, tem muito disso e tem gente que, pô, às vezes, eu sempre falo isso, eu falo, qualquer momento que eu vou, às vezes, alertar alguém, eu falo, ó, cautela, pé atrás, não tô falando que vai dar certo, só tô falando pra vocês lerem, vocês irem lá e ler. Fazer como eu fiz e aí ter essa percepção. E aí é o que acontece, tá ligado? E aí acontece também os caras lerem, eu também ler, todo mundo curtir e dá errado, entendeu? Mas aí tá tudo bem, todo mundo alertado, né? Todo mundo que se envolve nisso sabe dos riscos, sabe das coisas. Então, essa é a responsabilidade que a gente tem que passar também, né? As pessoas que se envolvem com isso, cara, tem que estar sempre ligadona, assim. E, então, bom, ó, Edu Hirata aqui mandou uma. Essa é uma boa, essa é boa pergunta do Edu Hirata. Os P2P estão informando movimentações para receita? Como que funciona essa história? Porque ela é importante, super relevante a pergunta, viu, Edu? Obrigado. Tá, vamos lá, cara. Eu assim, às vezes posso até comprar briga, né, de alguns parceiros, de alguém que tenha, assim, um fundamento, tem uma ideologia mais anarquista, mais liberal, sei lá. Enfim, eu, às vezes eu compro briga com esse pessoal, porque quem defende muito, né, essa questão... É, acaba sendo contra qualquer tipo de reporte, qualquer tipo de informação passada para algum órgão, principalmente central, estatal, enfim. Só que eu discordo disso, sabe, Dilson? Eu sou um cara que discordo muito, porque eu venho de uma época que, infelizmente, a gente sofria muito preconceito. Então, qual que era a minha opção, cara? Ser taxado como um traficante, um lavador de dinheiro... ou expor o que eu estou fazendo de uma forma transparente, mostrar, né, falar, ó, tá aqui, eu faço isso, faço aquilo, com essa pessoa e tal, para poder fazer acontecer, para poder estar onde a gente está agora, eu acho muito primordial, entendeu? Eu acho que é necessário, de fato. Uma coisa é você falar assim, ah, mas a Receita, o Estado usa o dinheiro para o imposto de errado. Aí é outro assunto, entendeu? É uma outra história, mas assim... Estar fora, deixar o Estado de fora, deixar a Receita de fora, eu acho que é uma briga sem vencedor, assim, sabe? Eu acho que nem eles vão ganhar, nem nós, cara. A gente vai ficar perdido os dois como a gente sempre esteve, tá ligado? Os fundamentos permanecem, eles sempre, né, se mantêm, o fundamento do Bitcoin tá lá e tal, mas não adianta ter esse conflito externo, sabe, Dilson? A gente tem uma puta de uma tecnologia e uma briga constante de um lado. Então, o que que eu sempre passo para as pessoas? A pessoa chega para mim e fala, André, você reporta? Sim, reportamos todas as transações. Não tem como, cara, hoje a gente operar da forma que a gente opera, na seriedade que a gente opera, sem reportar. Não existe como, tá ligado? Porque se é você muito não reportar... cara, tua conta do banco, é conta do banco dos caras. E Edilson, passou a ser um dever, você tá entendendo? É, agora passou é lei, né? Agora você tem que fazer. Passou a ser um dever do cidadão, da empresa, enfim, entendeu? Passou a ser um dever. Então, se você não tá fazendo, irmão, você tá ilegal, saca? Então, assim, você vai bater no peito e vai falar, ah, eu sou libertário, eu sou Satoshi Nakamoto, vamos ser o corrupto. É literalmente isso. Não, vamos fazer com que eles entendam, vamos perder aqui, mas depois lá na frente a gente ganha, entendeu? Lá na frente a gente vai ganhar, porque a gente já ganhou, eles só estão querendo brigar um pouquinho, entendeu? É. Então, é só uma questão de tempo. Então, vamos dançar a música deles, vamos fazer acontecer, que depois isso não vai existir mais, entendeu? Vai ser outra forma, não vai ser assim mais. O controle vai ser diferente, entendeu? Então, eu sempre brigo, né, com isso, eu falo, olha, a gente declara, de fato, todas as transações, tá? Não é porque existe um equívoco muito grande assim, ó. Exchange tal tá declarando. Ah, então eu vou para P2P. Cara, cansei de ver isso. Cansei. Hoje, se você for lá e dar uma varredura, você vai ver comentários das pessoas assim, ó. Ah, eu compro no P2P justamente por causa disso. Eu compro no P2P para não poder declarar. E é um engano, é um equívoco, sabe? Não é generalizado apenas porque tem muito P2P que não declara. Tá? Isso é assim, existe de fato muito P2P que não declara. Só que eu declaro, né, e eu
vendo essa ideia também, justamente para a gente construir o que a gente está construindo hoje, porque, querendo ou não, o P2P ilegal, ele está negociando porque a gente está fazendo o bagulho certo. Porque se a gente não estivesse fazendo o bagulho certo, a conta dele estaria encerrada já. Sem dúvida. Porque na época que a gente fazia o que ele faz, sem ter pessoas como nós acima deles, a gente tinha as contas encerradas, entendeu? É. A gente se fudia, a gente não declarava, não tinha certeza, e puf, encerrava. Então hoje, pode ser que o banco olhe um P2P desse, fale assim, ó, o malandro tá negociando, mas vamos ficar aqui dando uma olhada e tal. Então, assim, às vezes, cara, um P2P que está irregular, às vezes ele ainda consegue estar negociando por conta dessa estrutura que já está sendo feita por nós, entendeu? Porque pessoas que estão realmente declarando, fazendo acontecer. Então, assim, eu compro muita briga, sabe, Dilson? As pessoas falam, ah, esse cara não sabe o que está falando, Bitcoin é para quebrar tudo e tal. Eu concordo, cara, é para quebrar. Mas não é o momento ainda, entendeu? Não é o momento, vamos devagar. A gente tem que fazer passo por passo. É tipo um cavalo de Troia, a gente está declarando para depois a gente arregaçar, entendeu? Então, assim... Eu declaro fato, um a um declaro todas as transações, então CPF, quanto comprou, qual cripto comprou, data que comprou e a carteira que comprou, tá? Seja ela compra ou venda. Então a gente declara de fato. Ó, vale a pena lembrar uma coisa, de que no Brasil eles passaram uma regulação onde toda negociação de criptomoeda tem que ser declarada. Então tem site, tem formato de relatório. E quem não tiver em conformidade, pode ser fechado. Então não é que... É bom até deixar claro, não é porque o cara quer fazer. É porque ele... Outra, porque ele é forçado a fazer. E se ele não fizer, o negócio dele pode ser fechado. E aí tem um risco que vale a pena levantar, que é... Se no Brasil, onde o P2P é regulamentado e ele tem que fazer esse reporte, se ele não estiver fazendo e de repente a conta dele for fechada ou for bloqueada... Cara, o seu recurso, ou a cripto, ou o dinheiro que você está esperando, pode ser que você não veja. No Brasil, isso é uma realidade. Então, infelizmente, no Brasil, a Receita, que não é nem mais COAF, né? Mudou o nome, esqueci o nome da... Os caras lá, né? Mudou a sigla, né? Eles forçam todo mundo a reportar. P2P pode não reportar? Tem uma porrada de P2P que não reporta. Isso é um fato. Mas é um risco de você estar no meio de uma negociação com o cara e o cara, de repente, virar pra você e falar, velho, fecharam minha conta e eu não tenho como te passar a grana. Não dá, porque... E aí você ainda vai ficar na dúvida. Se o cara que já estava operando em desconformidade com a regulação brasileira, se o cara tá de sacanagem com você... Ou se o cara se lascou mesmo e perdeu a grana, é porque não, né? Exatamente. E aquilo que eu te falei, muitas das vezes a pessoa realmente se lascou, ela realmente perdeu a grana e ela não vai ter culpa para poder cumprir o que ela tem que cumprir, entendeu? É. Porque ela já está desestruturada, ela já tá porra louca no negócio, entendeu? Então é delicado, cara, é delicado bastante, assim, sabe? Uma coisa é você negociar R$1.000, cara, tem, né? O pessoal fala assim, nossa, mas que exagero. Ah, é R$1.000 só? Ok, R$1.000, ok. Mas a gente fala muito também de milhões, cara. Tem pessoas que hoje, Dilson, é muito fácil, cara, você ter uma pessoa muito rica, inteligente e que entrou no mundo do Bitcoin de fato e tá entendendo aquilo, entendeu? E tem muito capital. E o cara, por exemplo, se eu fosse muito rico externamente, esse dinheiro já tava tudo em cripto, entendeu? Porque hoje eu já entendo muito mais, eu já tenho muito mais confiança, já, né, conhecimento, eu já sei muito mais do que vai acontecer e tal. Então, hoje a tendência de pessoas estarem negociando grandes volumes é muito maior, então a seriedade começa a aumentar também, sabe? Então, eu falo, uma coisa que eu sempre defendo, eu falando por nós, da nossa parte do informe, ok, a gente faz tudo, né, segue certo, mas falando da outra, da contraparte, né, que é uma coisa que a gente não consegue intervir, né, acaba sendo um dever do individual, do indivíduo, enfim, a pessoa ela tem também o dever de reportar dentro do seu imposto de renda os ativos que ela comprou, quanto que ela comprou e tal. E eu defendo muito isso, Dilson, porque, cara, eu sou um cara que, como eu estou faz tempo já na cripto, eu já tive algum tipo de melhora financeira em relação ao que eu estava, tá? Não é tipo, ah, fiquei rico. É em relação ao que eu estava. Uma diferença grande, vamos dizer assim, em relação a onde eu estava. Então, cara, foi muito importante eu realmente ter colocado no meu imposto de renda lá atrás,
que eu comprei de fato essas criptos, cara, porque eu sou um cara que eu acho legal, ok, vamos manter, vamos quebrar o Estado, vamos fazer não sei o quê, ok e tal, mas eu quero comprar um carro, entendeu? Eu quero comprar uma casa, eu quero viajar, eu quero no restaurante, eu quero gastar esse dinheiro, saca? E se você não fizer, cara, dá na trave, entendeu? Você vai ter que ficar sempre agindo na ilegalidade, saca? Essa é a realidade, você dando jeitinho, tipo assim, ah, beleza, eu comprei tudo ilegal, não vou declarar. Aí, de repente, o Bitcoin sobe pra cacete e você fala, ah, agora eu quero um carro. Aí você sempre tem que ficar dando um jeitinho, colocando carro em nome de amigo, carro em nome de não sei quem. Cara, chega nessa corrupção, tá ligado? Por menor que ela seja, é uma corrupção também. É. Então, chega, vamos dar um basta, vamos alinhar tudo, tá ligado? Porque dá pra fazer, mano, dá pra fazer, entendeu? Você vai pagar imposto, vai ter que pagar, mas aí, tá ligado? É, vamos fazer o quê? Vamos ficar ilegal? Você tem uma escolha, fica legal ou não. Se quer ficar legal, então é isso. Você tem que declarar, porque uma hora você vai precisar, velho. O Bitcoin vai subir pra caralho, vai bater água na tua bunda, você vai querer comprar casa pra tua mãe, você vai querer comprar umas coisas assim e não vai ter como você fazer, porque daí você não declarou, aí você vai ficar nesse impasse, tá ligado? Então, defendo sempre, assim, sabe? É, defendo qualquer volume, cara, porque eu falei isso para as pessoas que compraram em 2013 500 reais. E hoje você viu o que vale. Então, assim, entendeu? Então, cara, declara, porque depois vai valer 300 pau, aí você vai ficar querendo saber o que vai fazer e tal. Então, assim, é o que eu faço, assim, sabe, Edilson? Eu não sei se tá errado, se não tá. Eu faço assim, cara, porque, querendo ou não, quando a gente não fazia isso, quando a gente batia na tecla contrária, não funcionava, cara. Mas eu acho que tem uma diferença entre você trabalhar na informalidade e trabalhar com uma empresa formal que trabalha com outras empresas, você tem um CNPJ, você pode ir preso, né? Uhum. Basicamente. Exato. Os caras sabem onde te encontrar e te pôr na cadeia. Você não tá na total informalidade. E exatamente, a partir do momento que você tem uma empresa, você tem um CNPJ, você vai ter que seguir algumas regras. Acho que tem essa exatamente diferença, né? Tem cara totalmente na informalidade, mas ele vai ficar absolutamente na informalidade. Mas se o cara tem uma e vai conta ficar em banco, cada vez mais pressionado, né? Vai ficar pressionado. Fato, né? Vai ficar pressionado. Vai ficar cada vez mais pressionado. Se o cara tem uma conta em banco, ele já sofre pressão. Dizer que, não, que P2P exato não sofre pressão todo dia, pensar, meu, minha conta. Meu Deus, amanhã vai estar aberta, vai estar fechada aqui. Vai, chega um cara, faz um... Ô, oh, preciso comprar um Mi de BTC ou mais. Porque um Mi, quando a gente fala em P2P, às vezes é pequeno. O pessoal acha que é muito, mas às vezes o volume é até pequeno, né? Tem molecada que faz isso diariamente, né, esse volume. Sim, não, hoje 1 milhão é brincadeira já. Aí o cara fala assim, porra, vai passar pela minha conta. Porra, cara. E aí, minha conta vai estar aberta, mas e se essa grana bater na conta e aí o banco fecha a conta? Como que faz? Ele vai conseguir passar adiante? Ele vai ter cripto pra poder subsidiar a treta, pra poder manter a palavra dele e falar, ó, eu tava no meio do negócio, minha palavra... Tô honrando minha palavra, deu errado aquilo lá, mas toma aqui. Ou, ai, galera, aí foi mal, não é culpa minha. E aí, como que... Cara, é doideira. E isso tem toda hora, Edilson. Tem toda hora, tem ou um cliente frustrado ou um fornecedor que é parceiro nosso, que tá junto no grupo, que, né, que tá junto no meio, frustrado. O cara chega e fala, ó, fulano de tal não cumpriu, não me pagou. E, cara... Tem muito, bicho. Tem gente aí famosa. A galera é antiga. Tem várias pessoas que já levaram vários atraque, cara. Tem gente que tá devendo ainda, entendeu? Então, assim... E, cara, devendo entre P2Ps, sabe? Devendo entre P2Ps, porque, de fato, devendo entre P2Ps. Não tem nada a ver com cliente. É um P2P devendo para outro P2P. E muita gente nem sabe disso, sabe? A galera fica, vamos só comprar e não vamos entender nada. Então, é muito difícil, cara, você realmente fazer. Porque daí esse P2P estoura uma ponta, a bucha cai para nós que estamos na base fornecendo, estamos aqui fazendo acontecer, entendeu? Então, é difícil, cara. É um negócio que a gente sempre bate na tecla mesmo, assim. Ficar muito legal é doideira, cara. É doideira demais, cara, sabe? Fazer... É kamikaze, cara. Você vai ficar assim, cada vez mais fazendo jeitinhos para poder, sabe... P2P, tem muito P2P que negocia com diversas contas, cara, diversas empresas, não tem discriminação, sabe? Porque hoje, Dilson, o banco visualiza nós, é assim, ó, é cliente deposita para um exchange, exchange deposita para um cliente deposita para um exchange. Se você visualizar uma conta de um P2P, mano, é a conta dele mandando para uma empresa, que manda para outra, que manda para outra, que manda não sei o quê. Cara, é uma bagunça, justamente para poder, sabe? É uma cortina de fumaça para você, talvez, achar que o banco não vai saber o que está fazendo. Mas, cara, eles sabem toda vez que você está fazendo isso. Teve uma recente agora, em Diadema.
É um P2P conhecido, antigamente, né? Um conjunto, teve uma investigação da Polícia Civil, era um conjunto de empresas que, cara, depositavam de uma para outra tal, que os caras identificavam era como uma potencial malha. É uma malha para lavagem de dinheiro. E tinha um P2P na ponta, um cara conhecido na comunidade, antigo até, conhecido na comunidade, que caiu recentemente. Até comentei no Morning Crypto, o pessoal deve se lembrar, de uma investigação da Polícia Civil. E eles pegaram foi uma malha, cara. Por quê? Porque pelo fato de não seguir o que a lei tá determinando, precisou criar um meio para tentar subverter o sistema. Só que os caras estão monitorando e os caras não são mais bobos igual era em 2015, 2016. Exato. Os caras estão ligando todas as pontas. Por isso que eu digo, cara, você fala assim, não, eu sou tal, eu vou comprar em P2P que não declara. Bicho, você realmente achar que eles não sabem que ele tá trampando com isso ou você tá comprando isso, já é muita inocência achar, tá ligado? Porque os mecanismos, cara, por exemplo, não adianta nada você passar de uma empresa para outra, para outra, para outra, para outra, para outra, e a última ponta ser um P2P, que se você colocar o nome do Google vai aparecer lá o nome dele e Bitcoin do lado, entendeu? O banco não é burro, cara. Qualquer pessoa que faz uma análise simplificada atrás de um computador lá no escritório, onde seja, vai falar assim, tá, então tá caindo tudo para essa pessoa aqui. Mas quem que é essa pessoa? Bota no Google, tá lá, catálogo P2P, vende Bitcoin. Pronto, caiu a casa, entendeu? Porque ou você negocia com um cara anônimo, ultra anônimo, que nunca vai falar o nome para você, e você sabe que ele nunca vai aparecer, ou então não existe, cara. O banco já sabe o que ele tá fazendo. Se passou por uma tá conta no banco, o banco sabe quem é. Basicamente, se passou numa conta no banco... Edilson, a gente tem o Bitcoin, mano, que é pseudo-anônimo. A gente já tem a Chain Analysis, que faz uma varredura, irmão, de tudo, de tudo. Quem dirá até de Pix, tá ligado? Que tem o nome da pessoa. Hoje, com a Chain Analysis, às vezes você consegue, antes de saber o nome da pessoa, saber que aquela carteira é daquela pessoa, porque muitas pessoas apontaram que é. Entendeu? Então, você consegue ter uma varredura dentro da blockchain, que é uma parada que existe com semi-anonimato, vamos dizer assim, né? Pseudo-anônimo. As pessoas já conseguem tracejar o Bitcoin e tal. Quem dirá Pix, mano? Quem dirá Pix, tá ligado? Então, não adianta nada mandar 10 mil é o limite. Não adianta nada mandar 99999. Porque o parâmetro já não é 10, é o 99999, ele já sabe disso. Então, cara, essas galera que pira assim, Edilson, eu acho engraçado, mano. O cara chega assim e fala, André, eu preciso comprar Bitcoin, você sabe alguém que venda e tal, isso aqui, eu quero comprar 29.999. Fala, pra quê, mano? Ah, é porque 30 mil tem que declarar, as pessoas falam, cara... Fala, mano, isso não existe, velho, a TED vai estar lá, o banco não muda nada, se é 30 ou 29. Tem o gatilho automático, mas, cara, se você faz centenas de 29.9999, alguma hora alguém vai olhar isso daí, né? Algum humano vai ver isso aí, entendeu? Então, sei lá, eu acho uma viagem, cara, quem quer ficar tentando bater contra, tá ligado? Acho que é doideira, eu acho que não vai ter como tirar os bancos da jogada, não vai ter como eliminar, entendeu? A gente vai conseguir enxugar eles muito, reduzir para quase zero, mas a gente não vai conseguir eliminar, tá ligado? Então, assim... Oi, pode falar, termina. Pode falar. Não, é só isso mesmo, assim, a gente não tem o que fazer, cara, a gente tem que realmente brigar de uma forma, né, por dentro ali, e tentar fazer com que desmorone o bagulho. Ó, tem uma mensagem aqui do M. Gouveia, que eu acho que é relevante, né, uma preocupação real da galera aí, ó. O problema é se você declarar é que direto vaza os dados pessoais do governo, aí você coloca lá suas movimentações de Bitcoin, aí surge o problema dos bandidos virem atrás de você e da sua família. Mas, cara, se for em exchange, tá fazendo... Se for em P2P, tá fazendo. E o governo vai... Assim, a maior máfia tá o governo, cara. Assim, vazar do governo pode ser que vaze. E... Não, já vazou, talvez. Né? Talvez já tenha vazado, né? Já até vazou, a gente não sabe, entendeu? Então, assim, eu acho assim, cara, a gente não pode, talvez, sofrer com a responsabilidade de outra parte, sabe? Eu acho que é tudo uma questão de construção. A gente tem que cada um fazer a sua parte. E se a gente sofre com esse problema hoje no Brasil, principalmente de vazamento de dados, com essas coisas, a gente tem que assumir que a gente é uma sociedade que está falha nisso, a gente tem problemas, a gente, ou então é um problema mesmo social nosso, que a gente está tendo que se envolver, enfim, a gente tem que realmente visualizar isso, e a gente tem que tapar esses furos, cara. Hoje existem
diversas tecnologias que esses dados não precisam estar mais expostos dessa forma, entendeu? É. Então, já existe tecnologia para isso, já existe algumas outras formas, e se não existe, está muito próximo de existir, tá ligado? É só questão de todo mundo se organizar e fazer acontecer. Então, assim, a gente não pode sofrer e falar assim, ah, mas aí os dados vão ser vazados, eu não vou... Daí eu vou fazer o quê? Não vou declarar, então? Só porque a gente tem uma fala? Não, cara, vamos então, talvez, até mesmo que vaze essa porra desses dados, alguém se prejudique, eu me prejudico, você me prejudique, você se prejudique, e a gente aprenda, e a gente implemente, e a gente evolua como sociedade. Agora, ficar chorando e falar assim, ai, mas dados vazam, os dados vão vazar, eu não vou fazer, não vou... cara, é muito pequeno, entendeu? Então tem que brigar mesmo, tem que ir pra cima, e daí, tipo, né, vazou, então agora cobrar sai daí, os cara, sai daí. Né, meu? Cobra os caras. Cobrar os caras, votar cara, melhor. Vamos... De repente, se a gente aprender a votar melhor. Melhor. Exato. Vota melhor. Não fica reclamando. É que não dá, fica, né? Ai, político não presta, tal, a pessoa não se envolve, a pessoa não faz a mudança, porque a mudança está dentro de cada um, entendeu? Então, não adianta você almejar a mudança do próximo, falar assim, ai, eu declararia, mas aí só se o governo mantivesse os dados intactos, ou então até mesmo as pessoas não me sequestrassem. Pô, não dá para você sofrer com isso, tá ligado? Então, é delicado, é triste pra caralho, concordo, claro que não, mas não tem o que fazer, a gente tem que brigar pra isso. E se, ao invés das pessoas falarem assim, ai, tal, não sei o quê, cara, briga pra fazer acontecer, se informa, entra mais nas lives do Edilson pra saber o que é a Original Buy, como que funciona não sei o quê, como que faz não sei o quê, estuda mais a blockchain e tal, e proponha isso, tá ligado? Seja uma pessoa que chega lá e fala, ó, cansei de ter os dados vazados, por que a gente não faz essa parada aqui? Seja uma pessoa com voz ativa, se manifeste, procure mais pessoas para falar com voz ativa como você, reúna-se, entendeu? E faça acontecer. Agora, falar assim, ah, mas os dados vazados, é muito superficial, tá ligado? E eu não, realmente não compro essa ideia e não vou deixar de fazer e tal, vou brigar, vai vazar, infelizmente vai vazar, mas aí a gente vai ter que lidar com isso, tá ligado? Vai ter que lidar com isso. Quem não quiser que não tenha dados e tal, aí tem que se enterrar num bunker, tá ligado? E colocar uma internet cheia de VPN, ficar lá no bunkerzão sozinho, sem comprar Bitcoin, sem comprar nada, sem gastar nada. E fica lá, entendeu? Falando assim, ó, o mundo é louco, perverso, tá todo mundo roubando, tá todo mundo cobrando imposto, todo mundo não sei o quê. Aí você fica lá enterrado e fica por isso mesmo. Então, assim, sabe? Não dá pra ser assim, cara. Dá pra gente bater no peito e falar, porra, tá vazando os dados, mano. Ô, Deus, o que dá pra fazer, velho? Sabe? Vamos propor uma parada. Bota lá, vota direito. Faz as coisas acontecerem na próxima eleição, entendeu? Bota pessoas que estão afim. Mano, vai pra rua, quebra coisa. Sei lá, faz o que quiser, mas não fica reclamando, tá ligado? Não fica só falando, não tem lá, não sei o quê. Então, assim, vamos pra cima, velho. Vamos pra cima. Vaza, vaza mesmo. Tá uma bosta. Pô, SUS foi hackeado de novo, mano. De novo. Tá ligado? Foi hackeado de novo. De ontem pra hoje, de novo, cara. Tá ligado? E vou te falar, mano, a chance de estar tudo zoado, Edilson, é grande. É. Sabe? Eu visualizo os caras no TI assim, ó. E agora, só fazer um paralelo aqui. A gente não tá falando do hack que aconteceu uns dias atrás. Ele foi hackeado de ontem pra hoje, de novo. Exato. É, cara, de novo, é bizarro. É bizarro, velho. Então, assim, porra, eu não vou me cadastrar no SUS só porque é hackeado. Porra, não, velho, cadastre, vaza o dado aí, mas vamos ficar fazendo acontecer, porque vai acontecer, tá ligado? Senão ia ficar uma zona pra sempre, e a gente não é assim, a evolução, ela acontece de fato, a gente tá evoluindo. Assim, brasileiro, principalmente, evolui um pouquinho mais lento, mas a gente evolui, entendeu? Da mesma forma que qualquer ser humano evolui, então, estamos tentando, né? Vamos brigar com isso. No caso dos Bitcoin, cara, infelizmente, ainda é muito difícil a gente poder viver só de cripto numa economia dentro desse metaverso. Vamos chamar de um metaverso, né? Porque se a gente depende de uma conta bancária para receber um pagamento de algum trampo que a gente fez, e a gente vai converter para cripto numa exchange ou com P2P, cara, movimentou, fez uma movimentação bancária. Você mandou pro P2P, o banco já sabe que foi para P2P. E vou mais longe. O Banco Central, há anos atrás, fez um mapeamento, eles tinham um nome, uma lista com o nome de todos os P2Ps do Brasil. Exato. Todo mundo. Então, os caras já sabem, se você transferiu grana para a conta de um P2P e o P2P não declarou, ele se lascou, você falou que não tem cripto, você se lascou, porque os caras já sabem. Para nossa infelicidade, o Banco Central declarou que eles sabem ter uma lista com o nome de quem negocia P2P. Inclusive, teve um superintendente num evento, faz uma porrada de tempo, eu tava no Brasil ainda. Ele citou o nome de vários P2P brasileiros.
E falou assim, ó, a gente sabe aqui que tem P2P que faz direitinho, a gente sabe aqui que tem os que faz umas gambiarra. Meu amigo, a galera tá de olho. Então, ou você vive dentro do universo desse metaverso, recebe seus pagamentos em cripto e não sai dele, pra você ter uma chance dos caras não saberem o que tá acontecendo, porque se você, em algum momento, pôs grana em banco, essa grana em banco se transformou em cripto, tá sabendo, se você precisou usar suas cripto pra comprar alguma coisa no mundo real e converteu de volta, tá sabendo também, cara. Aí cê, é bunker mesmo. Ou você vive no bunker ou vão saber. Vão saber. E, cara, eu acho assim, fica feio até, cara, as pessoas baterem nessa tecla pela posição até mesmo das instituições hoje, sabe? Tipo assim, é a mesma coisa que você ficar fazendo cagada enquanto você é criança. Teu pai sabe tudo que você faz, as cagadinhas que você faz, tipo, as coisas que você rabisca e você acha que ele não sabe, entendeu? Tipo, você fica lá, tô escondendo, joga coisinha embaixo do tapete, sabe? Esconde coisa quebrada dentro do armário, achando que o cara, teu pai nunca vai ver, entendeu? E aí teu pai fica ali olhando de braços cruzados, falando, ai, que bonitinho, sabe? Tipo, ó, tá querendo me enganar. Então, assim, cara, é basicamente isso, velho. Tipo, não adianta querer ficar pirando, porque eles já sabem tudo, estão sabendo. E se algum dia você precisar deles e você estiver indo tão contra, eles vão te negar ajuda, entendeu? Que é o que você falou, às vezes... Cara, por exemplo, a gente teve uns episódios passados, no ano passado, de problema, cara, com dinheiro que veio de fraude e tal, de uma outra camada, e respingou em nós, porque nós somos fornecedores da base, junto com a galera que fornece para o Brasil. E esse dinheiro respingou em nós. Cara, pelo relacionamento que a gente tem com os bancos, com tudo, a gente está totalmente aberto, a gente está realmente conversando a língua deles, entendeu? Então, é algo que é completamente inviável para alguém que age da forma contrária, entendeu? Como é que vai ter um relacionamento com o banco se você nem fala para ele que você negocia? É. Você vai ligar lá e vai falar assim, ó, eu tô negociando um negócio aqui, tá? Mas eu não posso falar o que que é. Mas me ajuda, entendeu? Tipo, isso não existe, mano, entendeu? Então, assim, é muito vulnerável, cara. Funciona? Funciona. Vai funcionar para sempre? Não sei. Mas é vulnerável pra cacete, cara. Para dar bosta é dois toques. Então, realmente é uma coisa assim que é delicado, né? Tipo, a gente tem que realmente... fazer acontecer e melhorar os pontos que estão errados, e não pegar esses pontos errados e se blindar e falar, não, tá tudo errado e eu não vou fazer mais nada na minha vida, só vou ficar reclamando. Até Original My, cara, eu que sou Original My, que não trabalho com fundos dos outros, não sou exchange, não faço, não lido com cripto, nada, quantos, mas, cara, é um número infindável de e-mails oficiais da Polícia Federal falando assim, olha, se tal cara tem conta na sua... Na sua plataforma, eu quero que você reporte aí quantos Bitcoin o cara tem e bloqueie os fundos do cara. Aí vou lá e eu respondo. E é tenso, porque eles mandam e-mail com cópia pra todo mundo. Então, tipo, a gente recebe e-mail com cópia, cara, de todos os outros exchanges, P2P, de uma galera. Você, ó, você tem... É pra bloquear o recurso do cara, porque a gente sabe que esse cara tá usando criptomoeda e tal, e só pode ser um de vocês. Até Original My, que não faz negociação... Já sofre com isso. Tá na lista. Tá na lista dos caras. Eu recebo direto, cara. Boletim oficial, decisão de juiz. É pra bloquear os fundos do cara tal. Mano, eu... Esse exchange eu sou. Que doideira. Da onde que eles fazem a ligação, né? Isso que é muito doido, né? Tá na lista. Qual que é a ligação? Eles levantaram todo mundo. Ah, trabalha... tem a ver com blockchain, tem a ver com cripto. A fala de cripto deve tá envolvido. Tá na lista, tá cadastrado. Uhum. Eu tô cadastrado, não consigo tirar o meu e-mail, o e-mail da Original My, das listas da PF, porque toda investigação que os caras estão fazendo, eu recebo aqui um e-mail pedindo pra bloquear recurso dos caras e reportar. Falar, ó, eu quero saber. Inclusive, eles pedem não só pra bloquear, mas falam, eu quero todo o histórico de negociação, de onde foi, pra onde foi, porque. E eu tenho que explicar que eu não tenho nada a ver com isso, porque se eu não forneço, vindo uma comunicação oficial da PF, eu vou responder, velho. Aí os caras vão me pegar e falar, ô, como você tá fazendo a parada aí, você não sabe do que tá acontecendo? Você tá maluco? E aí, imagina. Exato. Não dá, cara. Quem acha assim, essa época, acho, né? Que parte do princípio é assim, cara, se você tem dentro de você a intenção de fazer realmente fazer funcionar a cripto, fazer elas vingarem,
você não pode fazer isso, cara. Você tem que realmente entender que você é necessário essa transição. É necessário que eles entendam, é necessário que eles queiram mandar, entendeu? É necessário, isso daí é uma parada que já está determinada, só falta acontecer. Então vai existir essa questão de que eles vão achar que eles mandam, mas eles não mandam, vão querer confiscar, mas não vão conseguir, sabe? Vai ter várias coisas, então eles vão se frustrar. Então é um processo que tem que acontecer, cara. Não adianta se bloquear agora e fazer coisa, entendeu? Então eu acho que é um passo de cada vez, tijolinho por vez, e a gente vai chegar lá, entendeu? Que é um negócio sendo usado em massa, sem preconceito, realmente talvez controlando algum tipo de transação completamente ilegal, por terrorismo. Por que você vai bater no peito e falar eu sou libertário, eu sou a favor, até mesmo de transações? Cara, não faz sentido, entendeu? Não faz sentido. Então, realmente fazer um negócio que funcione bem para todo mundo. Ah, não sei, cara. Chega até mesmo invadir princípios, assim, né? Você começa a falar tipo de corrupção, se você declara ou não, você é bandido. Tipo, é foda, cara. Não tem como ultrapassar isso, né? Meu limite é esse, assim. Eu declaro, faço tudo certinho. Como um bom defensor e ter analisado já que é necessário essa construção, eu continuo batendo nessa tecla porque eu já vi evolução, entendeu? Quando a gente não batia nessa tecla, não tinha evolução. Era realmente patinar, escorrega, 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 escorrega e pum, cara no chão. Então, assim, quando a gente começou a dançar a música deles, mas com o pé sempre aqui, cada um no seu quadrado, peraí, vamos se respeitar, não é bem assim, aí começou a funcionar melhor, entendeu? Começou a ter relação. Banco abre a porta, banda câmera, eles sabem que a gente só mexe com isso, né? Então, é totalmente diferente. Então, a gente viu o progresso em relação a isso, né? Então, os níveis de spread se igualaram. Pô, é bem tesão, assim, eu vi só a boa, não vi coisa ruim, assim, de falar, olha, a gente fez acontecer, começamos a dançar essa música e estamos se lascando, eles estão realmente lascando nós, estão nada, cara. A gente está realmente fazendo evoluir. Porque, Edilson, a chance hoje e amanhã de uma pessoa que está dentro de uma posição dessa, seja de fiscal, seja de regulador, seja de não sei o quê, de estar exposto a cripto, entender a cripto é muito grande. Então, você está entendendo? A gente tem que entrar por baixo, porque daí é mais fácil o cara pegar um processo. Aí ele vai ler lá assim, cripto, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Hoje, só para você entender, eu já fui na delegacia por causa de cripto e tal, porque fui usado como laranja num golpista famoso no Brasil antigo e tal, enfim. Cara, então assim, você chega lá e você tem que ensinar o cara, entendeu? Eu ensinei o policial. Cara, eu ensinei os policiais do setor dos cibernéticos em Curitiba. Cheguei lá, falei, você sabe o que que é? Os caras, não. Falei, então vamos lá, ó. Funciona assim, funciona assado, terminação, papapá. E o cara me enganou e depositou um dinheiro, pai, e sumiu. Aí os caras, então eu entendi. Então o que acontece, cara? Esse conhecimento, ele é muito, muito válido, tá ligado? Porque hoje, se fosse hoje, esse mesmo policial que me atendeu, ele investe pesado em cripto. Olha, sabe? Ele é uma pessoa que, ele tá pesado em cripto, ele conhece muito bem cripto, ele já sabe tudo muito bem. Então, se o meu processo, cara, chegasse na mão dele hoje, talvez eu nem precisava ir lá perder meu tempo. Tá ligado? Ele ia entender, ele ia falar assim, tá, mano, é uma ligação, ou vou lá e só mostro, ia ser muito mais rápido, sabe? Então, eu acho que é muito válido, cara, a gente fazer essa conquista diária, principalmente desses setores, cara. É conquista, você usou a palavra corretíssima, cara, é uma conquista diária. É, velho. De pouquinho em pouquinho. E por baixo, Edilson. E por baixo, mano, tá ligado? Levanta ali a coisa, entra por baixo, mano, larga lá uma coisinha e sai. Entendeu? Aí o cara começa a entender. Então, porra, vai chegar uma hora, cara, que o centro da parada vai entender e ele não vai se prejudicar, você tá entendendo? Como é que um cara... Pensa assim, ó, a grosso modo, não é assim que funciona, tá? Mas vamos pensar resumidamente, a grosso modo, só assim, a fantasia da parada. Vamos supor que seja 5 pessoas lá que querem regular o Brasil inteiro, que querem fazer de tudo e tal, não sei o quê, mas esses 5 investem. Os caras compraram já, os filhos jogam, tem NFT, os caras estão já com cripto, já curtiram pra caralho, já tipo assim, já até mesmo racharam um churrasco entre amigos na própria cripto, tá ligado? Tipo, porque hoje em dia isso já acontece isso, cara, uma coisa que não acontecia, né, de uma forma muito mais concreta, até mesmo no passado bem recente, cara. Pessoas fazerem a economia das criptos funcionarem. Hoje é muito mais fácil, cara, eu ir num churrasco
e pagar o churrasco, rachar o churrasco em cripto. Todos os meus amigos que já têm cripto, porque eles têm tesão pela cripto já, entendeu? Então eu chego e falo assim, ó, mano, eu posso te depositar real cripto. Você prefere o quê? O cara rabo no cripto? Depois, certeza. Manda cripto. Tá ligado? Não, certeza. Então assim, a economia vai girando. Então quando você entra por baixo do pano ali, faz entender, cara, pensa comigo, os reguladores estão lá sentados numa mesa redonda e falam assim, aí, vamos foder todo mundo? Ou não? Os cara, um vai olhar um pro outro e falar assim, tá, mas eu tenho saldo, cara, da Binance. Mas eu tenho crédito, porra, eu tô fazendo trade, mano, tá ligado? O outro vai falar assim, caralho, meu filho acabou de comprar um Axie pra jogar lá e tá fazendo SLP. Então, assim, os caras vão falar assim, não, não, calma, não é assim, não dá. Então, peraí, vamos fazer isso acontecer. Então, cara, é natural, tá ligado? Então, a gente tem que entrar por baixo, cara, vamos devagarinho, vai educando os caras, vai fazendo acontecer, que automaticamente eles vão entrar, eles vão entender, e aí o tiro é no pé se eles quiserem fazer alguma coisa, entendeu? É literalmente assim, ó, opa, tô na cripto, tô envolvido e agora eu vou foder. Pum, dá um tiro no pé e chora, tá ligado? Então, é literalmente isso, assim, cara. Eu acho que é um trabalhinho de formiga, tá ligado? Fazer a galera entender, porque, só pra finalizar, Edilson, não tem como, cara, não tem como você fazer uma pessoa entender alguma coisa sem ela realmente aprender aquilo, sabe? Ela vai, se ela se basear só numa notícia, pirâmide, rei do Bitcoin, não sei na puta que pariu, pirâmide de Niterói, não sei o que, essas porra assim, o cara, ele nunca vai entender. E se cair uma regulamentação na mão dele, se cair uma responsabilidade, um processo, alguma coisa, cara, ele vai rasgar e vai falar, velho, isso aqui é crime, certeza. Entendeu? Ele nunca vai defender o lado positivo, o lado que realmente tá, entendeu? Então, assim, é de extrema importância, cara, a gente fazer com que todo mundo entenda. Tá ligado? Todo mundo precisa entender. Depois que todo mundo entender, difundir aí a gente... conhecimento, essa informação real sobre cripto, sem real, ficar mascarando real. A parada. Exato, sem ficar falando coisinha, prometendo coisinha, sem, sabe, focar em coisas abstratas ou específicas. Cara, vê uma visão geral, amplia a parada, abre a cabeça, estuda um pouco e tal. E eu acho que vai ser natural, entendeu? É natural, assim, vai começar a agir de uma forma tipo, pô. Eu já entendo isso, não vou processar esse cara aqui porque eu preciso entender tal ponto antes. Então, sabe, esse conhecimento assim mudou muito, cara, mudou de verdade mesmo. E eu acho que não tem como eu ir contra ou alguém ir contra isso, porque realmente existe algo concreto já para de retorno, né? De evolução, de conhecimento das pessoas, o feedback e tudo mais. Tá muito positivo, então vamos continuar assim, velho, vamos continuar insistindo, ensinando, tirando dúvida e tal, porque tá dando certo. Ó, Jalinha Bey pediu o seu Insta, manda o Insta aí. É André Mazo. André Mazo. M-A-S-O. Onde qualquer coisa, escreve no chat aí, ó, na tela aí que você tá, deve ter lá embaixo. É chat privado? Mas é chat... Não, é direto, cara, o que você postar aí, se você tá vendo o chat da galera, o que você escrever aí vai sair lá. Ah, não, desculpa, cara, eu tô no StreamYard aqui, eu tô dentro no StreamYard, do não painel. Tem no StreamYard? É que no meu... Ué, tem, cara, mas ele tá, tipo assim, chat privado e comentários. Põe comentários aí, vê onde tá a galera tá falando. Mas aí não tem onde escrever. Ah, não tem? Não tem onde escrever daí. Eita. Não, mas eu vou entrar aqui, pode deixar que eu já tô entrando aqui direto no post. Aí eu já jogo lá, já. Eu achei que tem no meu aqui pra escrever alguma coisa, eu achei que tinha pra todo mundo. Olha só, patetada. Vai mandar pela Twitch, Vou colocar aqui, né? Ó, e o pessoal até mandou lá, por exemplo, essas empresas de análise e monitoramento de transações de blockchain, como a Chainalysis, é ruim pro BTC, pois os caras veem onde tá vindo as transações, e se vier de alguma carteira suspeita, essas mesmas casas de análise irão baixar o valor do BTC, acabando com a fungibilidade dele. Ainda bem que veio o Taproot. Olha só, amigo Veia, o Taproot não vai mexer com a fungibilidade do Bitcoin, tá? Porque você continua vendo da onde ele veio para onde ele vai. E se as wallets das duas pontas tiver algum relacionamento com qualquer tipo de crime, ela vai ser mapeada. Ah, e saiu da wallet, ele não esconde. O Bitcoin não se torna privativo. Ele melhora a privacidade em diversos aspectos, mas o Taproot não tem nada a ver com... Não vai ajudar em nada a fungibilidade do Bitcoin, cara. Não vai ajudar, não. Exatamente. Né? Na verdade, esse negócio da fungibilidade do Bitcoin é bastante questionável, né? Se vai impactar ou não, ainda não aconteceu. O único caso concreto aí que deu algum impacto na fungibilidade do Bitcoin, só tô lembrando um dado aqui que a gente viu quando a Marathon, há um tempo atrás, a Marathon fez uma brincadeira deles lá de só minerar Bitcoins,
como que era? De transações, só colocar num bloco, transações que tivessem passado pelo KYT deles, que era o Know Your Transaction, né, deles lá. E quando eles fizeram, publicaram o bloco, e num desses blocos tinha transação proveniente da Hydra, que é a substituta do Silk Road, do antigo Silk Road. Deu água. Porque, cara, os caras foram lá, bateram no peito, fizeram PR. Fizemos agora, da Marathon só vai ter bloco com transação proveniente de exchange que esteja compliant com a OFAC, com as regulações e tal. E passou uma transação que a galera identificou que veio direto da Hydra. Falou, mano... outra, né? Era um bloco que faria um controle de acesso de transações. Nem o preço do Bitcoin mudaria por conta disso. É muito difícil. Muito se discute em relação ao impacto da fungibilidade do Bitcoin. Mas até o momento, isso não tá acontecendo, cara. De baixar o preço daquele Bitcoin porque ele estaria sujo. Isso você tem visto acontecer? Por exemplo, você vai fazer uma transação, olha, viu que o Bitcoin veio de um lugar e baixa o preço do Bitcoin? Acontece isso com você? Olha, eu tive uma aula, cara. Eu e o Thiago, a gente fez quase uma aula, né, junto de um advogado que é especialista aqui no Brasil em chain analysis. E a gente fez uma ligação, e ele mostrando a tela. E porque são poucas pessoas que têm acesso, sabe? Não é qualquer pessoa que tem acesso, se eu não estou enganado. E aí ele, pelo menos nessa época, e aí ele tinha esse acesso, ele falou, ah, vou mostrar para vocês como é que funciona e tal, como é que é o meu trabalho. E aí ele mostrou como que funciona, de fato, tinha análise, ela faz essa leitura, olha, então, essa carteira, ela está com uma exposição reduzida em relação ao mercado negro, a terrorismo, não sei o que e tal. Cara, ele foi explicando e tal. E assim, existe toda essa leitura, sabe, Dilson? Tipo, Bitcoin do GBB, tá na carteira tal. Bitcoin do Atlas, tá na carteira tal. Tem toda essa varredura, toda essa coisa. Mas, assim, eu vejo que na prática mesmo, não existe nenhuma função, assim, generalizada, nenhuma atitude generalizada em relação a isso. É tudo muito pontual, sabe? É tudo questão de cada um. Por exemplo, esse serviço que ele presta é o seguinte, se eu tô aqui fazendo uma negociação com milhares de reais com fulano tal, com a carteira X, eu posso entrar em contato com ele e fazer essa leitura, e eu posso, talvez, me prevenir, né, de alguma coisa. Então, assim, mas é muito pontual, sabe? É uma questão, assim, que não existe uma instituição que está barrando, ou uma coisa assim. Então, eu não sei até que ponto que realmente isso, na prática, se concretiza, assim, até a censura desse Bitcoin realmente aconteça, sabe? Eu acho que tem muitas camadas, assim, sabe? Até você localizar... Aí são tudo níveis e graus de exposição, não é tipo assim, ó, lógico, tem lá, esse Bitcoin veio da carteira direta, mas aí ele pode ter vindo com várias outras exposições. Sabe, é um negócio muito confuso, assim, é um negócio que na prática mesmo, eu acho que também não faria muito sentido, até mesmo para quem quer fazer, sabe? Eu acho que vai muito da raiz, assim, daquela exchange que já está desconfiada e tal, e realmente barrar a transação. Agora, se isso vai acontecer realmente numa proporção generalizada, aí vai acontecer o que o nosso amigo falou, né? A gente vai acabar perdendo liquidez, a gente vai acabar colocando bitcoins em blacklists, entendeu? Blacklists, então, tipo, o que vai acontecer? Cara, eu visualizo assim, nada, tá ligado? O Bitcoin vai valorizar mais, porque vai ter menos Bitcoin em circulação, quem tem os Bitcoins sujos vai se virar em perder eles, enfim, sei lá. Então, assim, não dá para saber o que vai acontecer. Porque, de fato, assim, cara, a partir do momento que a gente sabe, Dilson, sabe? Tipo assim, ó. E, Dilson, o cara vai fazer um trabalho com você e vai te mandar dinheiro do Silk Road. Porra, se você tem uma ferramenta, cara, que você sabe disso, você vai receber, mano? Tá ligado? Tipo, como é que funciona isso, tá ligado? Tipo, você já sabe. Uma coisa é você não saber, entendeu? Outra coisa é você saber. Porque daí, o que você vai fazer? Você vai compactuar com isso, mano, você, entendeu? Então, você compactua com crimes. Não é porque você aceita, não é tipo superficial, dizendo assim, ai, eu aceito de qualquer um e não vejo de quem é, e não bloqueio, e não coloco em blacklists. Não basta ser assim, tá ligado? Porque se você for assim, você vai estar compactuando, cara, com pedofilia, com uns bagulho muito sinistro, tá ligado? Que não faz sentido na sociedade, tá ligado? A gente tem que resolver isso, de fato. Então, porra, se o bagulho veio de lá, mano, não é porque eu defendo a fungibilidade, ou como é que fala, a liquidez,
eu defendo a tecnologia e tal, que eu não vou deixar de transacionar, que eu não vou deixar de bloquear aquele ativo, não vou banir ele. Cara, pelo contrário, eu vou de fato, infelizmente, tá ligado? Porque, cara, imagina só, Edilson, chega um cliente amanhã querendo vender 50 bitcoins, todos eles da Atlas. Cara, você acha que eu quero fazer uma negociação dessa, mano? Você acha que eu tô afim de fazer uma negociação dessa? Tá ligado? Pra daí os caras olharem lá que saiu do endereço da Atlas, que tá todo mundo olhando, tá todo mundo olhando o tempo todo lá. Tá todo mundo puto. Aí, de repente, sai 50 bitcoins pra conta do Andrezão, bonito, da 1 a 1. Você acha que eu quero isso pra mim, irmão? Você acha que eu quero? Você acha que eu quero negociar com esse filho da puta? Eu não quero, velho. Tá ligado? Eu quero que ele se foda. Então, assim, culpa do Bitcoin? Não é. Culpa desse arrombado. Mas aí a gente vai fazer o quê? Vamos prejudicar? Vamos passar pano? Não faz sentido. Eu não passo, tá ligado? Eu não, se eu ver, eu não passo, entendeu? Então, assim, é delicado, cara. É delicado. Eu acho que, sei lá, não sei dizer. Acho que tem coisas positivas, como eu te falei, mas se você for, talvez, pontuar coisas negativas, vai ter uma enxurrada também, entendeu? Porque, de fato, acontece muita reação que vai ser negativa de alguma forma pro mercado, pras pessoas, pra não sei o que, tal, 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 mas tem que colocar no peso, cara. O que vale mais? Um mercado ativo de prostituição de criança ou o Bitcoin enterrado e a gente bola pra frente, sabe? Então, não sei. Só que aí, óbvio, não é só isso que eles pegam. Pegam outras coisas, vai ter outros interesses, vai ter outras influências. Os caras vão usar essa informação pra poder manipular alguma coisa, sabe? Então, essa parte negativa existe? Existe, mas como eu te falei, cara, a gente não pode se pegar nessa parte e falar, tá, então não vamos fazer, vamos falar que não presta, não vamos passar pra frente, não vamos defender. Cara, o Guilherme vai piorar, entendeu? Vai piorar, porque sem a chain analysis, tava pior, mano, tá ligado? Você tava, de fato, compactuando com o negócio, entendeu? Você tá fazendo girar. Então, assim, é tudo uma questão também de posição, cara, ideológica também, sabe? Eu acho que vai de cada um. É, essa é a minha posição, não, eu tento fazer com que as pessoas talvez escutem a minha posição, né? Analisem, façam uma autoanálise e tal, e talvez mudem. Falem, não, cara, talvez seja bom, vamos melhorar então, entendeu? Se tá ruim, se tá sendo exposto demais, se tá no sentido de, vamos melhorar, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo, daquele jeito, entendeu? Mas é basicamente isso, assim, cara, eu acho que tem coisas negativas, né, essa questão dessa, principalmente da chain análise, mas eu acho que o impacto positivo dá para relevar, dá para sobrepor, dá para colocar ele na frente, tá ligado? Dá para falar, ó, a gente está se fudendo aqui, está vazando informação, ou está acontecendo o quê, mas pelo menos a gente não está mexendo com um Bitcoin desgraçado, é um Bitcoin desgraçado, não é um Bitcoin que rodou ali. Cara, é um Bitcoin que desgraçou a vida das pessoas, tá ligado? Então, não sei, vamos pensar o que nós vamos fazer, velho, tá ligado? Não sei, eu realmente a partir daí eu já não sei, mas eu repito, se eu tô fazendo uma negociação, o cara chega pra mim e fala, Andrezão, eu quero vender 50 bitcoins. Eu meto no Chain Analysis e o Bitcoin tá vindo do rei do Bitcoin lá, do GBB, do Atlas, do Mighty Gox, qualquer porra dessa, não faço, mano, tá ligado? Bitfinex, todos os hacks que tiveram, a própria Binance, enfim, qualquer coisa dessa que tiver ligada a uma parada dessa, eu não quero me envolver, cara, não quero. Por mais que eu defenda a tecnologia, a liberdade, essa puta que pariu, não quero, não tô assim, tá ligado? E eu acho que muita gente também não tá, tá ligado? Eu acho que muita gente também não tá, tá ligado? Essa é a realidade. Então, eu acho que a gente tem que melhorar, lapidar o que tem, tá ligado? Sei lá, aí é um outro papo, é uma outra evolução de fato, mas que tem pontos positivos e negativos, isso é fato, né? Agora basta a gente lapidar para ter mais positivo do que negativo. É mais ou menos isso que eu tenho, né, de posição. Ó, o Túlio lá mandou um elogio, é o melhor convidado até hoje, papo reto. Papo tamo reto, junto, caralho, tamo junto, é nóis. Valeu, então, Túlio, é nóis, cara. É isso, quiser também, cara, adiciona aí, velho. Se quiser bater um papo assim também, eu sou desse jeito, velho. Os caras me mandam, já fala real, fala, ah, então pira, não viaja, que o negócio não é bem assim. Já veio pra Estônia, é, né? Até já veio pra Estônia, já, comeu. Já passei frio. Urso. Comi carne de urso, comi carne de alce, né? Alce, nossa, passei um frio desgraçado. Meu, passou que um frio desgraçado. Segunda vez que eu fui, nossa, que a gente não se encontrou, mano. Congelei as canelas, cara, sério mesmo. Mas, puta experiência, Edilson, foi massa mesmo, cara. Eu sou um cara que defendo muito, sabe, o que você faz, o teu nome, cara. Eu tenho você como realmente um ídolo, assim, sabe, no meio da cripto, cara. De verdade mesmo, não tô pagando o teu pau aqui, da live, enfim, eu te falo isso sempre pessoalmente, falo isso nas tuas postas e tal. Eu defendo muito, cara, a tua mentalidade, a tua genialidade, né, em relação ao blockchain.
defendo muito o trampo que você faz, que eu me identifico muito, cara, que você tá aqui pro positivo, você também alerta as pessoas do teu jeito, da tua forma, mas você também alerta, você também quer que o negócio evolua e tal. Então, bicho, é uma satisfação tremenda mesmo, assim, ó, tá participando. Não me importa quantas pessoas estão, se tem muitos, se não tem, tá ligado? Eu acho que, independente disso estar gravado aqui também, as pessoas poderem ter acesso a isso, ou simplesmente falar, mano, vi uma live do maluco lá que o cara não parou de falar, mas assista porque o cara fala umas paradas assim. Então, só de ter essa parada, bom, essa oportunidade, tá ligado? Eu agradeço de verdade, mano, sou teu fã, tá ligado? O que você precisar, velho, o que você precisar de mim, velho, tamo juntas. Você sabe que é de coração mesmo. Independente de cripto, mano, a gente nunca envolveu o valor, nunca vamos envolver, talvez. E é ótimo, tá ligado? A gente tem uma parada, a gente tá lutando por uma outra parada, entendeu? Então, vamos junto, cara. O que depender de mim, o que você precisar, tamo juntas, velho. Eu não tô encerrando, cara. Você que, mano, eu tô realmente aproveitando não, o momento. Não, já tá dando duas horas já de live, já. Até a gente tem que começar a partir aqui pros finalmente, né? A galera até sossegou com as perguntas lá. Eu tava caçando aqui, mas eu não vi mais pergunta nova. O pessoal falou bastante no chat. Eu tô vendo aqui, rolou bastante. Mas eu não tô vendo... Rolou, né? Eu realmente... Olha só, já tô vendo aqui. Gente, ó. Pó banir. A Kim tá banida. A Kim aí porque veio pra ofensa, veio pro pessoal, cara. É como que é aqui? Falou, mano? Me fala, ela falou, o único defeito do Ed é ter Shiba. Ô, Kim, qual é, meu? Nossa, aí é no pessoal mesmo? É na cara desse jeito? Que isso? Não precisava, cara. Que isso? O que eu te fiz, Kim? Sempre te ajudo. Sempre respondo suas mensagens lá no Instagram. Demora uma semana pra responder, mas respondo, né? Caramba! Né? Ó, Duda, adote um Shiba, né? Olha lá, o Joseira falou que vai repetir a pergunta, vamos ver. Ó, o Joseira mandou lá, ó. Deixa eu pôr na tela aqui. Vamos lá. Vejo que a maioria das empresas NFT são muito restritas e a maioria dos artistas menores acabam não tendo muito espaço. Alguma ideia para democratizar um pouco mais essa parada? Cara, ô Joseira, manda ver. Deixa eu responder, Joseira. É porque NFT, cara, é a minha paixão agora, né? Talvez o que eu fale aqui não responda diretamente o que ele vai falar, mas é uma informação que eu pedindo permissão para poder falar um pouquinho aqui só, para finalizar. Cara, assim, ó, como a gente tem uma empresa hoje de NFT, a gente está abrindo uma empresa, já está com CNPJ, já tem equipe, já está com site quase pronto e tal. O que eu visualizei, cara, nesse período de evolução, até mesmo dentro da minha própria empresa, da minha própria ideia? A gente tem um mercado hoje, como é que é o nome dele? Joe, como é que é? Joseira. A gente tem um mercado hoje, Joseira, que infelizmente está realmente inflado. Tá? Ele tem uma pincelada muito grande de especulação, tá, nos NFTs. Então, o que acontece, cara? Existe muito player grande que está realmente inflando de uma forma o mercado, assim, num ponto de vista talvez construtivo, talvez até mesmo injusta, sabe? Porque às vezes os preços estão orbitantes. Não, as pessoas não estão tendo acesso aos NFTs de games, entendeu? Então, não está sendo igualitário, não está tendo oportunidade para quem não tem tanto dinheiro, vamos dizer assim. E o que acontece, cara? Uma tecla que eu sempre bato na nossa empresa é que hoje existe um equívoco muito grande no mundo dos NFTs, que é a pessoa achar que ela é artista, que ela vai criar um NFT e que ela vai vender por milhões amanhã. Tá ligado? Esse equívoco, Joseira, Gilson e o pessoal, é um equívoco generalizado, cara, sabe? E errôneo por muitas das partes, assim. Então, é uma parte triste, né? As pessoas estão realmente, assim, talvez até mesmo, como é que eu posso dizer? Estão, assim, almejando uma parada, estão alucinando, estão sonhando com uma parada que realmente não acontece. Então, eu tenho casos de artistas que chegam assim e falam, André, preciso lançar, cara, NFT, olha o boom que tá dando, olha o alvoroço que tá dando e tal. Eu falo, olha, fulano, não é bem assim, cara, não é porque você vai lançar um NFT no mercado que ele vai estar valendo milhões, que vai começar a especular. Isso tudo é um mercado individual, tá ligado? O cara de artista tem o seu admirador, tem o seu público, existe um trabalho muito delicado para aquela pessoa que tá vindo de um consumo, principalmente de artes plásticas físicas,
vir a consumir um NFT. Então, assim, não basta a pessoa criar achando que vai entrar no hype e vai vender, porque, na verdade, a gente vai ter uma grande porção de artistas frustrados. Depende até, entendeu, da plataforma onde esse NFT está sendo lançado, como funciona o lançamento, quem é o cara por trás, a, exato, casa de leilão, uma casa respeitada, como a Christie's, exato, ou não. É, tudo isso, exato, conta. Tem muita coisa envolvida que realmente conta no final da história. E, assim, falando um pouco mais sobre essa desigualdade, eu acho que a desigualdade está justamente, no ponto dessa centralização ainda, cara, do conhecimento. Veja só, tem poucas pessoas com muito poder movimentando o mercado, entendeu? Então, elas estão brincando com o mercado, literalmente, entendeu? Então, as pessoas que têm muito Ethereum já passado, compram o NFT agora, o negócio, ele realmente tem um fundamento de escassez. É arte, né? Vamos supor, tem muito NFT, tem muito não, a maioria é artístico, tem um fundamento artístico, uma escassez, enfim. Então, existe um valor agregado a esse NFT que ele vai valorizar. Então, o que acontece, cara? Essa desigualdade, eu acho que está muito ligado na questão mesmo que são poucas pessoas, entendeu? Na hora que realmente equilibrar as coisas, as pessoas talvez não lidarem só com especulação, porque veja só, a partir do momento que você pegar um NFT, comprar ele e você colocar ele numa televisão de LED com frame, né? Hoje tem aí, o pessoal pode pesquisar, Samsung Frame. É uma televisão com frame de quadro. Então você coloca ela na parede, ela simula um quadro, é digital, você mete o seu NFT lá e você tem um NFT. Então, a partir do momento que as pessoas entenderem que o NFT, além da tecnologia que está dando toda a ferramenta pro artista, escassez da obra digital dele, a possibilidade de ganhar royalties na raiz, tal, tal, tal. Além disso, você tem essa função da pessoa ela estar realmente apreciando a arte. Quando as pessoas pararem de especular a arte, passarem a apreciar a arte, eu acredito que vai ter realmente uma regulagem muito grande. Não vai ser assim, pô, para comprar uma arte precisa de 1 milhão, entendeu? Então, tem poucas artes, muita gente com muito dinheiro, e brincando demais, entendeu? Então, eu acho que realmente é uma imaturidade do mercado. Tipo, você olhar lá, você vai se assustar, cara. Tipo, hoje o NFT que eu comprei da Clone X, cara, tá mais de 210 mil. Um clone, tá ligado? Um embrião do clone. 210 mil reais, mano. Um NFT. Tipo, quem que pode comprar isso daí? Poucas pessoas, tá ligado? Tipo, então assim, é uma questão que tá muito limitada ainda. Por quê? Porque as pessoas não tiveram conhecimento. Se elas tivessem conhecimento, Ed, esse mesmo embrião, há alguns meses atrás, foi vendido por 0,05 etíneos. Não 12 etíneos como está agora, entendeu? Então, se você tivesse conhecimento, se você tivesse interesse, se você estivesse no meio, se você estivesse maturo já em relação a isso, né, você talvez estaria naquele momento certo e você compraria por 0,05 e não 12 etíneos como está agora. Então, sabe, eu acho que é tudo uma questão de maturidade. Tem muita informação. Tá muito inflado, cara. Tem muita gente comprando o próprio NFT pra inflar preço. Nossa, isso demais. Infelizmente existe. A gente faz, tá, a gente faz, tipo, examina aqui no Morning Crypto, uh-huh, a gente mostra isso acontecendo. É, então assim, isso é muito comum, tá ligado? O cara vai lá, cria um NFT, ele mesmo compra dele mesmo por 20 Ethereums e depois ele mesmo vende pela metade do preço por 10 e quem tá comprando tá achando que é um bom negócio, porque tava 20 e agora tá 10. E no fim é a mesma pessoa. Então, é muito delicado, cara, é muito sério, o NFT é uma parada muito séria, e a gente da Neos, cara, a gente tenta principalmente, Dilson, bater na tecla do outro lado da moeda, tá? Eu sempre falo isso, mano, é o outro lado da moeda, é o lado consumidor do NFT. Eu falei, pessoal, na reunião eu falei assim, pessoal, vamos esquecer um pouco os artistas fazendo NFT, porque senão a gente vai ter um catálogo, uma cartela de artistas bem grande, de artistas totalmente frustrados, porque a gente vai ter total know-how para trazer o artista, pegar ele, trabalhar ele, fazer o NFT dele, lançar e não vender. Porque a gente não tem ainda o pessoal preparado para isso, entendeu? Se o artista vender hoje, é por especulação, cara, sabe? Infelizmente, hoje, dia de hoje. Se eu lançar um artista hoje da minha empresa, lançar um NFT dele, e esse NFT bombar, cara, grande chance, principalmente se não for o nicho dele, não for alguém que, nossa, eu sou muito fã do cara, eu vou comprar o NFT dele. Se não for uma pessoa assim, com certeza é um especulador da China, mano. Um sheik que viu que lançou lá e falou, opa, olha lá, o brasileiro X, já compra, lá, o Gêmeos, o Cobra, já compra agora e foda-se quem é, quem não é. É só especulação, entendeu? Então, a partir do momento que as pessoas pararem para pensar que o outro lado do consumo
sabe, Edilson? Que o consumo é muito engraçado, cara. Existe muito preconceito. Eu tô tentando moldar isso na cabeça das pessoas. Principalmente porque as pessoas vêm do mundo tradicional, da arte tradicional, e a gente, de forma alguma, quer a trocar a arte tradicional, né, artes plásticas, do jeito que ela é feita hoje. A gente não quer trocar, a gente não quer tomar esse lugar. A gente está entrando paralelamente. Então, a pessoa gosta de uma nova vertente que não existia. É uma nova vertente. Você tem que aprender a apreciar esse tipo de arte. Então, assim, hoje, cara, eu vejo, né, pessoas muito céticas que penduram Picasso na parede e falam que NFT não tem sentido. Mas, ao mesmo tempo, cara, eu vejo pessoas como você lá atrás, no teu set lá, ó, colocando um quadro e mostrando algum NFT super maneiro que você curtiu, tá ligado? De algum artista que você curtiu, de algum game que você joga, tá ligado? Às vezes você joga um game, você tem uma puta de uma nave, você tem um Axie foda, você tem alguma parada assim, cara, e você curte aquilo. E aí, então, assim, a forma de consumir o NFT, ele vai muito além, né, do até mesmo falando isso diretamente da arte, né? Então, as pessoas não precisam ficar falando assim, ah, eu tô comprando NFT e vou vender porque vai valorizar. Porra, pega o NFT, cara, se identifica com o NFT do artista que você quer. Isso vale para as pessoas que gostam de arte, obviamente, né? As pessoas que gostam mesmo de arte. Pega o NFT, joga na parede e aprecia o NFT. Então, é isso que eu lido, assim, sabe? Eu lido com as duas pontas, cara. O artista, que é muito grande a proporção de artistas que querem criar um NFT e achar que vai vender. E eu tenho uma parcela muito pequena de pessoas que querem colocar 6 quadros dentro do escritório e trocar o NFT conforme o humor do dia. Conforme a pessoa que está frequentando o local. Então, hoje eu vou atender o Andrezão. O Andrezão é muito louco. Vou botar um NFT do Tupac, mano. Vou botar um NFT de rap. Vou botar um NFT do Snoop Dogg. Vou botar um NFT de alguma coisa muito doida. Não, amanhã vem o Edilson, pá. Vou botar um NFT de fotografia de pular paraquedas. Saca? Do fulano de tal lá que fez um monte de foto e lançou NFT. E aí, cara, pra eu me identificar com o mano aqui nessa conversa de hoje no meu escritório, eu vou trocar o NFT e vou fazer com que o ambiente fique mais pro Edilson do que pra minhas doideiras. Então, assim, a pessoa entender isso, cara. NFT é isso, porra, saca? É, além do digital, sabe? Além do digital, além da certificação de propriedade, vai muito além, cara. Vai muito além, tá ligado? E eu vejo muito isso, cara. Por exemplo, o clone que eu comprei, ele tem uma pincelada, uma colaboração com o Murakami, que é um artista que eu sou muito fã, tá ligado? Tudo que ele faz, que é colorido, eu acho muito louco. Ele faz umas coisas coloridas, uns bichos coloridos, que eu acho muito doido. Então, eu me identifico, tá ligado? Então, a chance de eu comprar essa parada para apreciação própria é mais fácil, mais relevante do que realmente eu vender amanhã só porque comprei por 2 Ethereum e tá valendo 12. E tá valendo 12. É, eu já falei pro pessoal, o pessoal vendeu um NFT com código fonte da internet, do Tim Berners-Lee. Uhum. Cara, é um bagulho que eu me identifico, eu sou fã do cara. O cara que escreveu o primeiro, a internet, o cara que criou a internet. Se eu tivesse grana, os 6.x milhões que, sobrando, que o cara que foi... Eu teria participado desse leilão, cara. Porque eu sou fã do trampo do cara e, mano, eu trampo com tecnologia, cara. Eu vivo aqui de bits e bytes. Se eu pudesse ter o código-fonte da internet comigo... Pra eu pôr numa parede e fazer... Eu ia ter, cara, porque eu me identifico com aquela parada. Porra, é muito louco. Exato. É muito doido, cara. E vai muito além, assim, também, sabe, Edilson? Por exemplo, hoje a gente tem, cara, Bored Ape, né, que é o bike, que é o Bored Ape Yacht Club. É muito famoso, CryptoPunks. Por exemplo, o Bored Ape, cara, ele é uma imagem estática de um macaco, né, de um macaco desenhado com várias alterações de estilo, de características. O que acontece, cara? Se você, assim, no meio artístico, cara, é uma puta de uma obra de arte digital, tá ligado? Pra você criar aquilo dali, você tem que ter realmente um dom, você tem que ser um artista. Então aí já é um ponto positivo. O NFT é escasso, só existem 10 mil, é um ponto positivo. E além disso, cara, os organizadores desse projeto, eles oferecem ingressos para festas em mansões, festas em iates, encontros e não sei o quê, de quem tem o NFT. Então, é um clube, né? É um clubinho de milionários. É, um yacht club, é um clubinho de milionários que só entra quem tem. Então, cara, vai muito além, saca? Vai muito além. Então, funciona como uma joia, saca? De um clube. Então, isso vai ser muito comum no futuro, sabe? Você ter ingressos de locais que vai passar de mão em mão, por exemplo, como joias de clube. Por exemplo, você vai participar de um clube, você precisa ter a joia, vai lá, compra, paga uma fortuna, e você só consegue
não consegue comprar, não existe joias, né, sendo, você consegue comprar se alguém te vender. Então é basicamente isso com o NFT, saca? Você vai participar daquele clube no final de semana com o teu NFT dentro da tua wallet, tá ligado? E se você cansar, se a tua família não quiser mais participar desse clube, você revende ele e tal. E isso é um NFT, mano, tá ligado? Isso é um NFT, é um token não fungível, ele é diferente de todos os outros, porque o teu token te dá acesso a 5 pessoas da tua família. O token do vizinho só dá acesso a ele e a mulher dele, entendeu? Então é um token não fungível. Não é um pedaço de papel que você vai tirar uma cópia e vai chegar no lugar e apresentar. Se você tiver que assinar no local, cara, não tem como. Ou você tem, ou você prova que aquilo tá na sua wallet naquele momento, ou não tá, cara. É assinatura digital, é criptografia. Tá. Você não tem como mentir ali, né? Exatamente. Então, o token não fungível, ele veio para colaborar com isso, né? Então, você tem realmente o token, você consegue transferir para outra pessoa... É muito 10, cara. Então, assim, eu acho que a arte, o NFT, essas coisas vão muito além do que está só acontecendo agora, que exatamente. É a especulação. Ah, fulano gastou tanto, outro fulano ganhou tanto, não sei o quê. Cara, vai muito além. Isso aí é só o começo. Isso aí é só a galera muito malandra ganhando dinheiro num bagulho que eles sabem que dá muito dinheiro. Entendeu? Então, é questão de maturidade. Na hora que o mercado ficar maturo, cara, a gente vai ver preço baixando, a gente vai ver artistas renomados, a gente vai ver pessoas conseguindo comprar, pessoas tendo acesso. E uma coisa que eu sempre falo também, Dilson, é o seguinte, o valor, cara, ele tá se distanciando do nosso dinheiro, tá ligado? Você entrar lá e ver um avatar de 500 Ethereums, não é mais 2 milhões e 800 mil dólares, são 500 Ethereums, entendeu? Tá se distanciando. Então, assim, as pessoas não estão mais vendo isso, tá ligado? Se você vê, você não compra. Se você vê, você se assusta, entendeu? Então, eu vejo que está se distanciando, assim. São pessoas que são baleias, são pessoas que compraram no passado e tal, e hoje elas consideram como 500 Ethereum e não 3 milhões de dólares, entendeu? Então, eu acho que também essa base de conta, essa coisa também está para mesclar, está para mudar, e a partir de amanhã a gente não vai ver mais ficar fazendo essa conta, sabe? Tipo, ah, esse NFT tá caro. Não, velho. Tipo, pô, eu já ganhei aqui, tô ganhando ali e tá realmente equiparado. Tá no mundo cripto. Tá só cripto. Tá no mundo cripto, entendeu? Tá indo e vindo, né? Então, eu acho que a tendência realmente é estabilizar, é melhorar, é só evolução, cara. É, hoje parece ser um pouco desorganizado e às vezes até desequilibrado, mas é por conta disso, cara. Tem muita gente inteligente com muito dinheiro lá brincando, entendeu? Então, vai de nós entrar também, forçar, cara. Sabe, ler, por exemplo, assim, ó. Pô, você leu um projeto antes da hora, caralho, você tá dentro dos grandes, entendeu? Você comprou lá por R$500 o negócio, agora você tem 300 mil na mão. Então, sabe, o conhecimento te leva nesse lugar. Então, às vezes você fala assim, ah, nossa, mas NFT tá muito caro porque você não leu ainda e não estava lá na hora que era pra estar, entendeu? Então é basicamente isso. Eu acho que é tudo conhecimento, cara. E eu tenho uma última aqui, ó. Desculpa até te interromper, só. Tem uma última da Kim. Ela é mais técnica, talvez você possa ajudar. Ela mandou assim, ó. Ed, eu não sei se o André respondeu, mas ele coloca o endereço da carteira na declaração, porque na IN-1888 deixou de exigir isso. Eu não tô por dentro 100% da IN-1888. Precisa da wallet? Não precisa? Precisa pessoa física? É a empresa? Você sabe responder ou a gente precisa pedir pros universitários? Olha, o reporte, o Thiago, que ia ser a pessoa que ia falar bem isso com propriedade, porque ele é o cara que entra no login da Receita e ele é o cara que preenche. O que eu sei é que a gente mantém essa wallet, de alguma forma, pela instrução da parte de advocacia, que é a parte de KYC, de compliance mesmo da empresa. Então, assim, a gente de fato mantém isso porque a gente foi instruído que em algum momento, se eles mesmo que não reporte, você guarda. Exato. Então, o que acontece, cara? A informação... de se tem lá no campo, dentro do site lá, essa informação eu vou ficar devendo de verdade mesmo, porque o Thiago que faz, os últimos, inclusive as últimas agora, tal, foi ele que fez, então ele tá por dentro, assim, sabe? É uma informação que talvez eu tenha que trazer depois e tal, para dizer lá o que realmente é preenchido. Mas o que eu sei de fato é data, nome, CPF, qual cripto e quantidade de cripto. O endereço, eu realmente vou ficar devendo. Ele não pede a finalidade da transação, ele não, não pede finalidade. Porque não, nos Estados não Unidos eles pedem. Nos Estados Unidos eles pedem até finalidade agora. Que doideira, velho. Que doideira. Aí fica difícil, meu. Aí vai ficando. Aí aperta bastante. Aí vai apertando um pouco.
Mas é aquela coisa, né, velho? Se você estiver só comprando com dinheiro legal, se você estiver só investindo, se você estiver só fazendo isso, acho que não tem porquê de você colocar lá de ser um investidor, de ser entusiasta, de ser coisa. Então, realmente peço desculpas aí, porque essa informação da carteira eu vou ficar devendo, cara. O Thiago nem tá online para eu perguntar para ele se realmente. Deixa eu ver, ele acabou de perguntar aqui, ó. Só um pouquinho, Edilson, deixa eu perguntar. Ah, tranquilo. E aí, para fins de KYC. Aí, para fins legais, aí vocês guardam, porque se você for questionado, é isso que eu entendi, se você for questionado, aí você tem a informação para passar, caso seja questionado. Isso aí você tem. Exatamente. Exatamente. A gente tem que seguir, cara, o compliance, porque se a gente não seguir, Edilson, a chance de vir bucha é grande, cara. E a gente, mesmo seguindo com todas as regras, todas as ferramentas né, que a gente tem, para poder facilitar um compliance, mesmo assim, cara, às vezes passa bucha e a gente sofre, mano. A gente lida com problemas que a gente não quer, mesmo estando completamente dentro, com todas as ferramentas possíveis, ainda passa bucha, sabe? Então, ó, o Thiago acabou de responder aqui, ó. Perguntei, o endereço da carteira vai no IN888? Ele falou assim, não, só o volume da cripto e qual cripto? CNPJ, razão social, CPF, nome completo. No caso, né, se for PJ ou PF. Então, o endereço da carteira não vai, tá? Respondendo a pergunta bem direta aí. Eu acho que eu dei a entender, né, Edilson, na hora que eu falei lá que a gente faz tudo, eu incluí tudo. O endereço da carteira. Mas eu peço desculpas porque eu me confundi com o nosso compliance, com o que a gente realmente mantém, com o que é reportado. Mas é só essa questão mesmo, que é o endereço só do que eu errei e falei, coloquei a mais aí, que não é. Não, tá. Tá, então o endereço realmente não vai. Thiago mandou. Mas CPF, nome, isso daí tudo vai dentro, cara, e tá reportadinho lá e eles sabem quem tá fazendo. Ó, o OPUI ainda mandou, mas aí eu não vou saber responder, cara, ó. Edioz, e se você trocar item de jogos por BTC ou cripto? Ó, na lei brasileira você não tem que falar a finalidade, né? Você não tem que reportar a finalidade. É só se na lei americana. Fala que você tem, só. Lá. Mas... Fala que você tem, né? O ideal é você falar que você tem, né? Você existe tem, um campo na sua, na sua declaração de imposto de renda, outros bens, e lá já existem alguns códigos, alguns números lá, enfim, que indicam criptoativos. Então, você tem que indicar quanto que você tem, cara, sabe? Se você tem aquele token, eu acho que token de jogo, a receita, ela ainda não... Não, tipo assim, porque você não tem como colocar lá, né? Você fala, vou colocar uma skin do CS, do Counter-Strike. Eu tenho skin do CS. Tipo, é difícil você declarar isso lá, eu acho, até mesmo eles entenderem, mas talvez colocar é foda. Colocar o que você pagou, né, em Ethereum, por exemplo, porque daí você tem uma justificativa. Fala, eu comprei esse avatar por um Ethereum e agora ele tá valendo 1.000. Mas aí, eu vou dar uma luz pro pessoal. Teremos no futuro aqui um contador para tirar essas dúvidas do que declara, como declara. Aí a gente faz uma live dedicada, porque não é nem nossa praia aqui 100%. Normalmente eu deixo para alguém que manja fazer, saca? Sim, é muito complexo, cara. Cara, a contabilidade tradicional já é complexa. Quem dirá com blockchain, cara? É, mas isso a gente vai ter. Eu prometo trazer aqui pro bloco, aqui pro Morning Crypto, trazer um cara bom mesmo, pra gente só falar sobre isso. Como declara, o que declara, quando declara, como faz, como não faz, e aí vocês não vão ter mais dor de cabeça com isso, tá? Prometo. Está prometido. Vamos ter. André, foi bom, cara, mas estamos chegando maravilha ao fim, meu amigo. Tá? Maravilha. Manda uma mensagem pra galera aí, que você, cara, últimas palavras, recomendações, o palco é seu pra gente encerrar. Bom, assim, ó, é uma coisa que eu sempre falo, estudem bastante, sabe, porque eu particularmente vim de uma família bem, assim, vulnerável, às vezes, pode dizer, sei lá, não tava tanto no topo como, né, como classe, enfim, e eu realmente me desloquei um pouco, eu realmente me sobressaí, assim, por conta do conhecimento, sabe, aquela minha curiosidade lá atrás, de realmente procurar, entender o que acontece e tal, isso fez toda a diferença na minha vida. E assim, além dos benefícios, das coisas que eu conquistei paralelamente, fazer com que eu realmente continue, né, propagando isso de uma forma mais completa e tal, sem preocupações e tal, realmente focado, né,
por exemplo, hoje eu não tenho tanta preocupação com transferência e tal, estou mais focado em ensinar mesmo, não estou focado em fazer ganhar dinheiro para poder fazer isso ou aquilo. Então, essas possibilidades, essas coisas que aconteceram na minha vida vieram só pela curiosidade e o meu empenho, né, de estudar e tudo mais. Quanto mais as pessoas estudam a cripto, mais longe de golpe elas ficam, mais blindadas elas ficam, mais dinheiro elas ganham e mais pessoas elas conseguem ensinar, sabe? E eu acho que tá tudo interligado uma coisa na outra, sabe? Se você é um fã de cripto, se você gosta pra caralho da parada, se você é coisa, então você tem que defender, você tem que botar a camisa, você tem que ser o chatão da família, tem que... Tô todo mundo almoçando, falando um monte de merda, você fala, vamos falar coisa boa? Vamos falar de cripto, vamos evoluir, pá. Então, assim, seja esse chatão, cara, bata na tecla, chama teus amigos, sabe? A galera que, tipo, que você gosta e tal, chama pra dentro, fala, velho, não fica gastando com balada, não fica gastando com coisa ruim, leia pouco dessa parada, porque muda a vida da pessoa, tá ligado? A gente tá com uma tecnologia que ainda vai mudar muito em todos os setores, tá ligado? É só melhoria daqui pra frente, não é ganhar dinheiro, é melhoria de vida em vários setores. Então... minha mensagem é essa, assim, sabe? Pessoas que estão iniciando agora, se aprofundem pra caralho, a pessoa que já tá antigo, busquem ensinar as outras e, cara, o que precisarem de mim, pode me mandar direct, pode me mandar WhatsApp, pode me chamar em qualquer lugar, tá ligado? Eu, assim, hoje em dia, com a pandemia, não vou mais nesses eventos, né? Tô evitando bastante, mas a gente é sempre presente nos eventos, a gente sempre tá lá dando a cara pra bater, entendeu? Então, a gente abraça a galera, fala, eu sou o André, eu existo mesmo, tá ligado? Não vou a lugar nenhum, tá ligado? Então, a gente busca fazer sempre isso para poder ser essa ponta confiável, ser essa referência, tá ligado? As pessoas se identificarem no que a gente fala e tal. Então, eu busco fazer isso. E, repito, podem contar comigo, tanto os telespectadores, você e Gilson, se precisar que... Amanhã, de novo, vamos fazer outra? Vamos, mano, vamos falar. Ficar falando aqui, mano, tá ligado? Porque tem gente que quer, tem gente que gosta. Então, assim, é só pra dizer que realmente eu tô à disposição, qualquer momento, qualquer hora. E, bicho, eu agradeço muito mesmo a oportunidade de expor um pouco as minhas ideias, um pouco a minha posição, assim, né? Acredito que isso abre um pouco a mente, cara, porque eu sou um cara muito influenciado por mentes iguais à minha, sabe? Pessoas que, com excesso de realidade, falam assim, mano, para de viajar, você não vai ficar rico. Essas pessoas conseguem fazer com que eu entenda mais. Então, eu sou assim, sabe? Eu falo desse jeito. Eu falo, mano, para de pirar. Você não, entendeu? Você leu errado, você tá viajando. Então, as pessoas falam, opa, o cara é muito doido, entendeu? Então, eu tento ser assim, né? Eu tento tentar cativar a galera que curte esse tipo de situação, de personalidade, e é isso aí. E eu tento melhorar também. Às vezes, né, falo demais, corta a galera, não sei o quê. Eu tento melhorar, sempre é um aprendizado diário. Mas é isso, Edilson. Tamo muito junto, obrigado, amigo. Mano. Tamo junto. Não, super tamo agradeço. Junto mesmo, cara. Brigadão, cara. Tenho certeza que a galera do bloco adorou. Cara, foi maravilhoso. Foi um bate-papo muito bacana. Eu adorei. E, ó, segura aí mais um segundinho. A galera vai ficar na lounge. Vai lá pra aquela lounge esperta, pra uma musiquinha esperta lá por um minutinho. Já volto pra falar com vocês, bloco, pra gente fazer um encerramento. Né? Ó, a galera já tá falando de contato aí. Segura aí. Vou falar com o André rapidinho aqui. Já volto pra vocês. Crédito moeda. Um minuto. Tamo junto. Bitcoin. O que é isso? We'll be right back.
bom, né? Bate-papo? Legal, né? Eu adorei. Espero que vocês tenham gostado também. Vocês viram, o André é um cara muito massa. O André é muito massa. E ele fala, mano, ele manda letra. Não tem papa na língua, não, cara. Ele manda letra real. Como que a coisa funciona, como que funciona na real. E tamo junto. Adoro o trabalho dele, adoro o trabalho do Thiago, né? Pena que o Thiago ficou preso lá com o lance do aeroporto, não pôde participar. Mas é outro cara super gente boa. E aí, vou trazer, vamos, né? Vamos trazer de novo pra vocês conhecerem o Thiago também. Ficou a promessa aqui, vamos fazer uma, provavelmente no início do ano, porque eu tenho uma na semana que vem, que eu acho que vocês vão gostar. Tá, tem uma na semana que vem que eu acho que vocês vão gostar. Vai ser uma de pré-natal. Vou fazer o anúncio formal aí depois, vocês vão ver. Mas acho que deu certo, acho que deu bom pra gente. Vai ser muito legal aí, um de pré-natal aí pra galera, né? Então, semana que vem vai ter uma muito boa aí. E, peraí, deixa eu só ligar as paradas aqui que eu acabei, né? Pronto, aqui ó, tava com o áudio desligado aqui, tava sentindo. Depois você acostuma com o som de fundo, fica um vazio, né, quando não tem o som. É isso, galera, vamos lá pro nosso sorteio, né, sorteio de Bitcão de hoje. Ó, já voltei o áudio aqui dos alertas também, né, porque senão aí fica muito, aí atrapalha o convidado, né, também muito barulho lá, atrapalha o convidado. Então, ó. Ah, o povo chegando aí já chega na hora do sorteio, né? Tem gente que aí tá esperta e chega pro sorteio. Vamos lá pro sorteio de Bitcão de hoje? Nem tá? Precisa de sorteio, sou eu quem vai ganhar. Fábio, você vai tá... Já bane o Fábio aí, já. Taxa ele já antes, já bane o Fábio, pra não ter risco. Já tá banido. Galera, últimos... segundos para vocês pegarem os tickets pro sorteio. Temos 72 tickets adquiridos de 23 pessoas. É só, o ticket é de grátis, mano. É só soltar uma exclamação ticket aí no chat que tu já pega um ticket aí pro sorteio do Bitcão de hoje, né? Ou exclamação sorteio e pega o ticket lá no link que o bot rastejante vai te mandar aí no chat. Bot voltou, tá funcionando o bot, não tá? Ah, não tá? Ou tá, não tá funcionando? Deixa eu soltar o link aqui da página do sorteio, então, pra vocês aí. Aguenta aí, ó. O bot morreu. Mataram o bot. O bot hoje deu vários problemas, né? O bot quebrou. Ó, soltei o link aí pra vocês. É só entrar e pegar. Outra coisa. Na lojinha da Stream. Deixa eu pegar o link também da lojinha da Stream aqui, ó. Na lojinha da Stream tem o NFT de participação do evento de hoje. Que, aliás, André, se tiver no chat ainda aí, depois você vai me mandar. Eu vou pegar contigo no WhatsApp a sua wallet TH pra eu mandar pra ti. Né? Aí eu mando pra ti o NFT do eventinho de hoje. Né? Dá uma lembrancinha. Pô, obrigado pela participação. Tem uma lembrancinha lá. Tá? Não tá pausado, tá aqui ó, tá liberado. Eu não sei, eu só tinha pausado o áudio do... Tá? Mas é isso, então, vamos lá pra... Ó, página do sorteio aí, ó, já tem 29 participantes, 143 tickets. 29 participantes, 143 tickets neste momento. Tamo lá, ó. Tá aí. Então, vamos pôr o contador pra não falar que... Ah, mas eu não sabia. Isso aqui, ó. Tá aí, ó. Contador na tela, né? Vocês estão escutando o contador. Deixa eu botar um reloginho de contador também, né? Contador rolando aí. 143 tickets. O Fábio pegou 140. Deve ter sido, né? Só pode. Ó, pegou, não pegou, não pega mais. Encerrado. 29 participantes, 143 tickets. Ficou aberto aí por 3 horas.
3 horas, né? Então, galera, vamos lá pro nosso tradicional. Tradicional. Que rufe os tambores. Quem será o selecionador do 159 do nosso episódio de hoje? Alex Nozói. Alex, parabéns, Alex. Tá no chat? A galera já abriu contagem regressiva, tá? Abriu contagem, meu amigo. Cadê tu, Alex? Cadê tu, meu amigo? Tem mais alguns segundos. Cara, galera não deixa quieto não, cara. Ixi, Alex, eu acho que por força não deu, hein? Ó. Ó, vamos pôr aqui, ó. Cadê? Eita, que eu perdi o bagulho do som aqui, ó. Ó lá. Na contagem. Tá na contagem. São os últimos instantes. São os últimos instantes. Vamos começar de novo. Vai ter contagem, vai ter... Meus amigos, vocês sabem, é justo, regra do bloco, vocês definiram a regra, não fui eu. Então, novamente, que rufa os tambores. Quem será finalmente o ganhador do site de hoje? Ah, não, mano! Já começou, já é outro. Takushi, é tu. É tu. Cadê? Remy Takushi, é você, meu amigo. É você, bana o Fábio. Já bane o Fábio aí. Fábio tá banido. Takushi, meu amigo, parabéns. Os caras já abriram contagem, Takushi. Os caras já... Tá aí, ó. Criptomoeda. Bitcoin. O que que é isso? Criptomoeda. Você viu que os caras abrem contagem, mano. Os caras abrem contagem aqui. Não deixa quieto, não. Takushi, eu tô já mandando pra você agora o link pra você sacar o seu prêmio de hoje, tá? Você vai utilizar uma wallet Lightning pra poder sacar. Na página aí tem até, se você não tiver uma wallet Lightning, tem uma, né? Mas já deveria ter, né? Bem no Fábio. Já deveria ter. Ban no Fábio, olha lá. Os caras já mandaram já no bote aí. Ban no Fábio. Eu também acho que tem que dar um ban no Fábio. Que é isso, mano. O cara hackeou todos os sistemas aí, meu. O cara hackeou o bot. Não é possível, não é possível. Tá? Tá lá, ó. Takushi, parabéns, meu amigo. Parabéns. Parabéns. Obrigado por estar com a gente sempre aqui, né? Na live, aqui no Morning Crypto. Tamo junto. Fechei lá o sorteio até, ó. Já foi. Coloca o comando Fábio Oliva Ban, né? Ó, os caras já estão pedindo aí, ó. Fábio Oliva Ban. Como que pode, cara? O cara não dava uma dentro. O Fábio não levava nada. O Fábio não tava ganhando nem bom dia, cara, na rua. Não tava ganhando nem bom dia do padeiro. Né? Levou. Então é isso, galera. A gente se vê amanhã. Obrigado pela participação. Espero que vocês tenham curtido aí, né? Tentando trazer uns caras bons aí. Semana que vem a gente tem outra. Semana que vem vai ser super especial. Tenho certeza que o bloco vai adorar. Esperem os anúncios aí, se tudo der certo. E será um pré-natal bacana. Um pré-natal legal aí do Morning Crypto. Eu acho que vocês vão curtir. Eu acho que vocês vão gostar, tá? Então é isso, galera. Fico por aqui. Agradeço as subs, agradeço as mensagens, os áudios. Agradeço a participação de todos aí do chat. Agradeço, André, um a um. Thiago, né? O Thiago fez uma participação moral, né? Obrigado, é porque ele mandou mensagem. O Thiago, inclusive, participou. Mandou mensagem respondendo dúvidas aí, né? Obrigado, Thiago. Obrigado, André. Tamo junto. Adoro vocês. Adoro o trabalho de vocês. Continuem fazendo isso pela comunidade que, cara... A gente precisa, eu sempre falo isso aqui, a gente precisa desse tipo de galera
que está envolvida e instruindo não só o público, mas também os cabeças de bagre dos nossos reguladores, dos bancos, dos políticos. Porque se a gente deixar eles fazerem as coisas da própria cabeça, a gente tá lascado. Então a gente tem que continuar assim influenciando. E, cara, o reconhecimento aqui pelo 1x1, que já fez bastante e eu tenho certeza que vai continuar fazendo aí pelo nosso ecossistema. Obrigado mesmo pela força, pela disponibilidade, pela gentileza de compartilhar essas informações com a gente. Então é isso, galera. Fico por aqui. Se cuidem. Lembre-se que estamos no meio de uma pandemia que, infelizmente, não está se recusando a acabar tão cedo. Toma, empresta dinheiro ou amassa tua cara! Juízo com seus investimentos. A gente se vê amanhã no mais um Morning Crypto, episódio 140. Tamo junto, galera. Amo vocês. Até mais. Tchau. Criptomoeda. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda.